Fala, meus caros, tudo jóia? Tô meio atrasadinho pelo seguinte. Atrasadinho, é. Tô atrasado pelo seguinte. A câmera de cima não tá ligando. Eu atrasei 3 minutos por conta disso. Tô tentando ligar essa câmera aqui, que vocês não estão vendo, mas eu tô apontando. E por algum motivo não está funcionando. Só mostra uma das câmeras. Tá mostrando os quatro microfones que eu tenho aqui. Tá mostrando todos os speakers, mas a câmera não tá mostrando. Me dá só um segundinho que eu vou tentar desligar e ligar de novo aqui. Pra ver o que que acontece. Nunca tive problema com essa câmera. Eu desliguei o USB dela, liguei de novo. E sim, eu tenho que ir lá atrás, porque é um hub aqui, é meio complicada a parada. Cara, por que que não vai, cara? Coisa chata. Deixa eu abrir o chat aqui. Bate-papo na outra janela. Assim. Fala Eric, fala Bruno, fala Romário, fala Rodrigo, fala Fabrício. Tudo beleza, galera? O Bruno, caraca, caramba, quatro microfones. Cara, tem um microfone profissional, que é esse aqui, é um Samsung. Tem um microfone. Esse não tá nem ligado, na verdade. Ele mostrou quatro ali pra mim. Tem um microfone de lapela que eu gravo quando eu tô, tipo, longe. Ah, tô mostrando a câmera errada. Um microfone de lapela que eu gravo quando eu tô fora de casa, ou quando eu tô, sei lá, sentado no sofá, alguma coisa do tipo. Eu tenho um microfone do próprio Mac. E eu tenho um microfone nesse monitor. E eu tenho um monitor o microfone da câmera. Eu acho que é o da câmera que mostrou aqui nas configurações pra mim. E se ainda precisar, tem um microfone de celular. Microfone é o que não falta. Agora, câmera. Tá a câmera de baixo. Me dá um segundo que eu vou tentar resolver. Se não resolver, a gente continua do jeito que tá. O que importa é o código, não é minha cara feia, na verdade. Aí, apareceu! Olha só, desligar e ligar novamente. Sempre funciona, né? Desliga o computador, reinicia, sempre resolve. Sério, eu tenho essa câmera, acho que uns 2 anos já, nunca tive esse problema com ela. Vocês estão me vendo legal? Mudou a câmera? Ficou melhor a qualidade? Não que isso importe muito, mas. Sei lá. Só pra garantir que eu troquei a câmera e agora não ficou tudo escuro, sei lá. Me manda nos comentários aí, por favor. Tranquilo, beleza, valeu Bruno. Valeu Mário. Essa câmera de cima é bem melhor. Até porque pega um ângulo melhor, né? Eu não tenho que ficar olhando pra baixo e tal. Uma coisa que eu notei no vídeo passado, depois assistindo a gravação, foi que eu inventei modo de deixar o microfone mais longe e a qualidade não ficou tão legal. Não sei se é porque tá sendo transmitido ao vivo e tal. Mas enfim, vou tentar deixar ele um pouco mais perto. Apesar de ele ficar na frente do teclado aqui pra mim, não dá pra vocês verem, mas fica na frente do teclado e, enfim, não fica na frente da outra tela também. Mas tá tudo bem. O máximo que vai acontecer, eu tenho que ficar fazendo um pouquinho assim, mas tá tudo bem. Tem problema não. Bom, eu escrevi uma mensagem aqui que a gente ia começar às 8h07, né? E na verdade já são 9h07 aqui pra mim, 8h07 pra vocês, então já estamos no horário, né? Eu ia dar esse tempinho aí pro pessoal entrar. Sempre tem um pessoal que atrasa um pouquinho, e no caso fui eu que atrasei. Me desculpa. Esse problema da câmera realmente me pegou de surpresa. Deixa eu compartilhar minha tela, então. Meu, cara. Nossa. Tá vendo? Eu não enxergo o picado, tá tudo errado. Tá, deixa eu. Tá, isso aqui tá beleza. Estão vendo minha tela aí? Boa noite, Rafael. Boa noite, Fernando. Fernando, eu não sei se eu já tinha falado. Eu acho que não, ele chegou agora. Beleza. Beleza, galera? Bom, Beleza. Tem um delay aqui, mas tá todo mundo vendo minha tela, aparentemente. Então tá show de bola.
Seguinte, eu criei uma página chamada Barra Lives lá no meu site, tá até destacada, em verdinho aqui e tal. Então, de qualquer uma das páginas você consegue acessar. Para ficar mais fácil acessar as lives, né? Eu não preciso ficar compartilhando link do YouTube cada vez que eu for publicar um. Cada vez que for fazer uma live, né? Que vai ser toda semana. Então, se você entrar lá, barra lives, você já pode clicar, aqui vai falar, né? Ao vivo na próxima sexta-feira, no caso já está sendo agora. Você clica e já cai direto no vídeo. Fica mais fácil que compartilhar link do YouTube, né? Mais prático para compartilhar. Mais fácil para mim, inclusive. Então, se um dia você quiser acessar, não precisa entrar no YouTube, não precisa entrar tudo, só vem aqui e aqui tem um link direto. Tá joia? Inclusive, é o que eu vou fazer aqui. Eu vou abrir no celular, e aí eu vejo o que vocês estão vendo, e eu não fico enchendo o saco aí perguntando: oh, e aí, tá aparecendo? E aí, o áudio tá legal? O áudio talvez eu precise confirmar, porque eu vou deixar mudo. Mas de qualquer forma, é bom para eu confirmar que vocês estão vendo o que deveriam estar vendo. Não deu nenhum problema, coisas do tipo. Beleza? Vamos lá então. Um saco perguntando: oh, e aí, tá aparecendo? E aí, o áudio tá legal? O áudio talvez eu precise confirmar, porque eu vou deixar Tá mudo. no mundo. Mas de qualquer forma. E pronto, show de bola. Rafael, passei a semana na ansiedade pela live. Rafael, eu também, cara. Eu tava muito na pilha. Pra falar bem a verdade, quando eu terminei a live da semana passada, eu queria fazer uma, tipo, no dia seguinte. Só que isso não é sustentável. Eu sei que eu ia, tipo, na pilha, vamos fazer e tal. Primeiro que ninguém ia ter saco de me ver todo dia fazendo uma live longa. E segundo que, meu, sei lá, depois de alguns dias fazendo isso, eu ia morrer. Não ia rolar. Não é sustentável a longo prazo. Então a ideia é fazer uma vez por semana, sem falhar. Eu não vou pular nenhuma semana, vocês têm minha palavra em relação a isso. Mas a gente vai tentar mirar em uma hora e meia, para não ficar tão longo igual a live passada. Tá joia? O Eric tá perguntando quantos anos de experiência de Ruby on Rails. Cara, eu comecei a programar por brincadeira, assim, com Rails em 2008. E eu comecei a trabalhar profissionalmente, né, contratado como desenvolvedor Rails em 2009. Tem 10 anos, 11 anos se eu contar o tempo que eu brinquei, brinquei, né, com ele, sem ser profissionalmente. Antes disso, eu trabalhava com Java. E aí eu comecei, trabalhava profissionalmente com Java. Profissionalmente não é uma palavra muito apropriada, porque não era muito profissional na época. Eu não era muito bom em Java. Nunca gostei muito, mas enfim, essa é outra história. Já fui programador PHP, fui programador Delphi. Passei por várias outras tecnologias antes. E, enfim, hoje basicamente é Ruby Rails e JavaScript, meu foco. Meu site está no ar desde 2004. Essa versão do site está desde 2009, na verdade. Eu já tive outros sites, com outros nomes, inclusive. Mas o meu site acho que está desde 2009. Acho não, certeza. No site está 2004. Sim, eu comecei a programar em 2004. Agora que eu entendi, não é o site desde 2004. É o. Eu sou programador. Sim, eu comecei a programar em 2004. Na verdade, eu comecei a programar antes disso. Em 2004 eu comecei a faculdade, aí eu comecei a aprender programação, comecei a estudar a fundo. Eu começo a contar a partir dali. Mas antes disso eu programava, sei lá, fazia joguinho no Delphi, comprava revista de programação, como eu já contei em alguns vídeos, esse tipo de coisa. Mas eu considero a partir de 2004, foi quando eu peguei firme mesmo. Beleza? Seguinte, para a live não ficar muito longa, eu vou começar. Vou direto ao ponto aqui já, então, tá? Na live passada, né, a gente começou a aplicação, o Easy Lives, tá até aqui. Fiquei chateado, chateadinho, porque não teve nenhum pull request, ninguém mandou, mas tá tudo bem. A gente continua do ponto que a gente parou. A gente falou sobre MVP, né, o conceito de MVP. Se você não assistiu, minha câmera não tá aparecendo. Já viu o que tá, hein? Eu vi que a luz da câmera aqui apagou. Tudo bem, vamos abrir aqui. Não, mas peraí que eu coloquei errado. New Move Recording. Isso, aí eu coloco cá, aqui embaixo. E coloco Float on Top, que daí eu posso mudar de janela e ele continua ali. A gente falou então no live passado sobre MVP, né? Se você não assistiu a primeira live, não para esse vídeo agora, assiste aqui comigo agora, mas depois você volta lá se quiser entender melhor esse conceito. A gente fez o diagrama inicial, até aqui no esquema, ó. Ah, esse aqui é o diagrama que a gente fez na live passada da aplicação. É, né? Um diagrama inicial, a gente vai acabar mudando, vai colocar mais coisas depois. E a gente começou a implementar o aplicativo, ou aplicação, como você quiser chamar, sem layout, né? Tem um layout, mas é muito tosco, muito feio, então a gente vai fazer uma parada mais bonita hoje. Né? O plano para a live de hoje é rever os pull requests, pelo menos é o que está aqui no meu rascunho, né?
Reveu os pull requests, não tem nenhum, então, done. Check. Próxima coisa, o Buma. A gente vai colocar o Buma para fazer os layouts. E a gente vai fazer mais umas coisinhas que eu anotei aqui. E também a gente vai fazer a parte de votação, né? Com aquela validação de uniqueness que eu tinha comentado. Deixa eu ver os comentários aqui. Thiago, boa. Fala, Thiago, beleza? Uai, ô, cara mineiro. Cara, eu curto muito o sotaque mineiro. Eu tenho família lá e tal, de BH. E eu acho muito massa seu sotaque. Não é igual o meu, com sotaque mais de caipira, né? Porta, porteira, enfim. Não tem como mudar, né? Nasci com isso. Aprendi desse jeito. Uai, não sabia que podia mandar pull requests, não. Achei que ia quebrar o andamento. Então, Thiago, a gente tinha falado na live anterior que podia mandar pull request. Assim, não pode ser um pull request pra mudar a app inteira, entendeu? Tem que ser uma coisa assim, incremental. Tipo, ah, eu resolvi, sei lá, uma tradução que ficou faltando. Sei lá, alguma coisa mais de correção. Sabe, uma coisa mais light, entendeu? Não pode ser uma coisa que mude completamente a direção do projeto, tá? Eu não sei se vai ser uma boa ideia também ficar mandando pull requests. Na verdade, foi meio que um teste que eu sugeri assim. Talvez, sei lá, a gente possa ir fazendo junto aqui durante as lives, seja até melhor de fato. Mas, sei lá. Deixa eu ver o que mais que ele mandou aqui. O Fernando, né, tá mandando, na verdade. Aí eu no bom adicionei 18N e não sabia. No bom, adicionei 18N, mas não sabia. Melhor... Ah, você adicionou aí, entendi, no projeto. Melhor ainda, não sei fazer pull request. Então, peraí, para tudo. Entra lá, lucascaton.com.br. Vem aqui na busca. Essa busca tá meio bugada, eu atualizei a versão do buscador aqui, eu não sei o que que houve, tá meio bugada, mas eu vou resolver. O que acontece é que você começa a digitar e trava, mas daqui a pouquinho ele volta. Agora nem foi tão lento. Enfim, se você não sabe fazer pull request, entra lá. Tem um mini curso sobre GitHub. Acho que são seis partes. Isso, são seis partes. Tem 2 horas no total. E eu falo o básico sobre Git, que é a ferramenta, e GitHub, que é a plataforma. Então, é de graça. Entra lá e enjoy. Tá, vou mandar o link aqui no chat. O que mais? Melhor ainda, não sei fazer pull request, mas... O que mandei acho que ficou só no meu master do fork. Sim, Fernando, ficou só no seu master, provavelmente, porque não chegou aqui. Mas não tem problema, a gente faz junto aqui, beleza? Galera, deixa eu pedir uma coisa para vocês, fazer uma parada meio youtuber aqui. Se vocês souberem de alguém que possa estar interessado em acompanhar essas lives, compartilha o link aí para mim, me ajuda pra caramba se a gente tiver mais gente, tá? Eu comecei a compartilhar um pouco mais dessa vez. Aí daqui pra frente eu vou começar a fazer uma campanha mais para trazer mais gente para acompanhar com a gente e tal. Se vocês puderem, pode mandar o link direto do YouTube mesmo, não precisa ser esse barra lives, não. Pode ser direto pelo YouTube. E daí ele coloca o Thumb, né? No lugar que você compartilhar, no Facebook, no Twitter. E aí a gente fica com mais pessoas para acompanhar junto com a gente. É muito YouTube fazer isso, né? Mas enfim, faz parte, tem que fazer. Fala, Ricardo, tudo jóia? Aí, ó, viu? Viu? Compartilhar funciona. Já tem mais gente chegando. Seja muito bem-vindo, Ricardo. Valeu, Bruno. Bruno falou que tá compartilhando aí. Show de bola. Valeu, galera. Então, vamos lá. Primeira coisa, então. Vamos dar uma olhada no Buma, tá? No curso, para quem é meu aluno e já viu as aulas do curso, tem bastante coisa sobre o Bootstrap, né? Bootstrap, antigamente chamado de Twitter Bootstrap. Agora é só Bootstrap. Ele não é mais mantido pelo Twitter, mantido pela comunidade open source. Mantém ele. Olha, tem até um site novo. Então, um tempinho atrás era meio diferente. Ou eu. Não, acho que eu entrei no site errado. Jogar Bootstrap no Google. Ah, getbootstrap.com. Isso aí. Então não tá diferente, não. Tá o mesmo. Então, eu falo bastante sobre Bootstrap. A gente faz bastante coisa, bastante apps usando o Bootstrap. E eu tô bastante familiarizado com ele, né? Então, para eu mesmo poder sair da minha zona de conforto, a gente vai utilizar o Buma, que eu não tenho tanta experiência assim, mas que eu gosto muito do estilo de layout dele. Ele tem umas paradas meio diferentes do Bootstrap, que eu acho bem bacana. Ele é bastante utilizado, ele é bem popular na comunidade. Vamos ver quantas estrelas ele tem no GitHub. Ele tem 34 mil estrelas. Não deve chegar nem perto do Bootstrap. O Bootstrap, até um tempo atrás, ele era o projeto mais famoso do GitHub. Em 130, só 100K a mais. Então é até injusto, porque é um projeto mais antigo e ficou muito popular na época, porque foi o primeiro. Mas, meu, 34 mil estrelas não é pra qualquer um, né? É um projeto mais
mais popular, digamos assim. Foi eu que criei e mantenho, né? Eu participei da criação dele, porque eu trabalhava junto com o criador. O meu mais popular tem 241. Não tá nem nos pezinhos ali do Buma. Mas vamos lá, então. A gente vai criar. Desculpa, a gente vai adicionar o Buma para o nosso projeto e a gente não vai fazer isso através de uma gem. Talvez tenha uma gem, talvez tenha, só que a gente não vai fazer isso pelo andar do. Pela direção que o Rails anda tomando em relação a JavaScript. É, no Rails 6, para quem não sabe, na verdade, desde o Rails 5.1 ou 5.2, eu não tenho certeza, acho que desde o 5.2, ele já traz o Webpack. Na verdade, ele traz uma gem chamada Webpacker que conversa com o Webpack. Então, é uma ponte entre o Rails e o Webpack. Se você não conhece o Webpack, é uma ferramenta de JavaScript, dá uma procurada no Google aí, é bem fácil de entender. Ah, Webpack. Nossa. O microfone na frente do teclado me atrapalha muito. Você acha que você sabe digitar sem olhar? Eu erro metade das teclas. Enfim, esse aqui é o projeto. E o Rails tem o Webpacker, né? E a partir do Rails 6, que tá para sair, né? Hoje, de hoje, dia 13 de abril aqui para mim, 12 de abril para vocês. Ele tá para sair, acho que dia 30 de abril, que vai ser na Rails Conf americana. Então, o Rails 6 tá pronto para sair e ele já traz o Webpack ativado por padrão. Mudou todo o esquema que você faz bundle do JavaScript. Não vai ser mais controlado pelo Asset Pipeline e tudo mais. Então, para já fazer da forma mais moderna, a gente vai fazer usando. Na verdade, a gente não vai usar o Webpack. A gente até pode usar depois para algumas outras coisas, mas o que eu quis dizer é que a gente não vai usar uma gem, e sim a gente vai usar o NPM. NPM, ou NPM. Tá? Deixa eu ver se a gente chegou a criar. Acho que não, a gente não. Opa. Ah, deixa eu mostrar uma outra coisa que eu deixei no esquema aqui para vocês. Na verdade, está fechado aqui. Tá? Olha só, eu estou na minha pasta raiz aqui do projeto. Vou dar o profile aqui para ficar com a fonte maior. Estou na raiz do meu projeto, tá? Do meu projeto, do meu usuário. E eu criei um atalho aqui chamado EL, que é para ir diretamente para o Easy Lives. Ou então Lives, que já vai para a pasta de Lives, e aí lá eu tenho a pasta do Easy Lives. Eu costumo fazer isso muito isso nos meus projetos. E vou aproveitar para compartilhar isso aqui com vocês. Eu acho que é uma coisa que é uma bobeirinha, mas às vezes é um insight que pode ajudar aí, tá? Eu tenho alguns scripts que eu leio toda vez que eu carrego uma terminal. E um deles fica até no Dropbox, porque aí eu tenho backup automático. E aí eu criei, na verdade, todos os arquivos que ficam nessa pasta são carregados automaticamente. E eu criei esse lives.sh, que tem dois alias, né? O primeiro chama lives, e o que ele faz é simplesmente um CD para o projeto. Então, em vez de ficar lá CD, projeto, blá blá blá, eu venho e digito lives. Então, qualquer pasta que eu tiver, digito lives, ele cai lá. E EL, mesma coisa, ele cai direto na pasta do Easy Lives. Eu tenho o mesmo atalho para Easy Bios e, enfim, para outras coisas também, tá? Enfim, uma dica extra que eu quis trazer aqui para vocês. Vamos lá, então, adicionar. Vamos, então, adicionar o Buma pro nosso projeto. Deixa eu ver se tem algum comentário aqui. Acho que eu deveria deixar nos comentários em paralelo aqui, né? Era mais legal. Eu vejo. Vamos chegar com comentário novo. O Ricardo está perguntando se a gente pode usar o Yarn. Ricardo, até um tempo atrás, eu tinha preferência pelo Yarn. Enfim, quando ele surgiu, ele realmente tinha bastante vantagem em cima do NPM. Hoje, eu ainda uso ele, eu ainda prefiro ele, mas é mais por, acho que, questão de estar mais acostumado. Mas o NPM está tão legal quanto hoje em dia. A menos que tenha alguma coisa que eu não saiba, alguma novidade diferente. Mas a gente pode usar ele sim, eu até prefiro, para ser bem sincero. Mas acho que o NPM acompanhou e acabou chegando no mesmo nível, assim, né? Ele tá bem mais rápido, acho que questão de velocidade, assim, eles não têm mais tanta diferença. E ele tem os comandos extras que o Yarn tinha, que ele não tinha antes. Enfim, tá bem bacana também. Mas boa sugestão, vamos usar o Yarn, então. Pra gente começar o projeto, a gente pode usar o comando yarn init, e aí ele faz algumas perguntas pra gente. Esse comando aqui, ele simplesmente vai criar um arquivo package.json, tá? Pra gente poder colocar as dependências de JavaScript que a gente vai querer usar. Então, ele pergunta o nome do projeto. Vamos deixar Easy Lives mesmo. Versão 1.0, descrição, não quero colocar descrição. Entry point não vai fazer diferença nesse caso aqui.
O repositório, sim. Tudo isso aqui, a maior parte das coisas, é usado para quando você vai empacotar e fazer um pacote NPM. Como a gente não vai fazer nada disso, eu vou acabar pagando isso aqui depois manualmente, tá? A licença não é MIT, porque é um arquivo. Não existe essa licença. Eu apago depois manualmente. Privado, então eu vou colocar privado. Aí, olha só, vou dar um status aqui. Ele criou esse arquivo package.atom. Cara, .json. Eu falei junto, né? Que eu vou abrir o Atom. Vamos abrir esse arquivo. E a primeira coisa, eu vou dar uma limpada nele. Vou tirar essas coisas aí que eu comentei que a gente não quer. Tá? Então, eu não quero meu e-mail público no GitHub. A licença eu não quero também. O repositório pode até deixar. O e-mail aqui não faz diferença. Vou apagar. Dependências, eu vou deixar porque a gente vai adicionar algumas coisas. E o resto tá legal, tá? Então, salvei. E agora a gente adiciona o Boomer, né? Então, o comando da yarn add boomer ou npm install. Install ou simplesmente i boomer, tá? Não faz diferença, quais são os dois comandos. O interessante é você usar um só, porque se você usar mais de um, ele vai gerar. Geral, se você rodar mais de um, ele vai gerar um arquivo um arquivo lock para cada ferramenta, um para o Yarn e um para o NPM. Aí não faz muito sentido, fica até ruim porque pode ficar inconsistente, não faz sentido. Fiz alguma coisa errada. Ah, é porque eu deixei uma vírgula aqui no final. Acho que é isso. É isso mesmo. Então, beleza. Para vocês verem como é rápido, né? Já instalou. Ele está falando aqui que a minha versão do Yarn está desatualizada. Então, eu tô rodando a última versão é 1.15.2, eu estou rodando a 1.2. Sem problema, vamos atualizar. Real, upgrade, Yarn. Para quem usa Mac e usa Brew para gerenciar os pacotes, Brew, upgrade, Yarn, resolve. Acho que tem um comando do próprio Yarn para você atualizar também. É tipo, Yarn, upgrade, self, alguma coisa assim. Eu não lembro o comando de cor. Mas, enfim, não tem problema. Isso. Easy Lives, belo nome, hein? Foi sugestão sua, né? Até onde eu me lembre, foi sugestão sua. E realmente, é um nome muito legal. É bom que eu lembro muito fácil, porque tem o Easy Build já, então é fácil de lembrar. Ricardo, tranquilo, mas para os projetos novos, futuros aí no Rails, RubyGems meio que podemos dizer que acabará? Não, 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 de jeito nenhum. O RubyGems não vai acabar, não. Eu diria que o que a gente faz hoje de ter gems para encapsular JavaScript é, de uma certa forma, gambiarra. Funciona bem, mas é uma gambiarra, né? Porque você está usando uma gem, que é um pacote Ruby, para trazer código de JavaScript. É meio gambiarra. Vamos combinar que é meio gambiarra, tá? Eu gosto muito dessa abordagem nova de usar o Yarn, e usar o Webpacker, e usar todas as ferramentas do mundo de JavaScript, que tem evoluído bastante. Ainda está mudando bastante, mas já está bem mais estável do que era um tempinho atrás. Então, eu acho que vai simplesmente separar. Até porque o Asset Pipelines também não vai morrer, né? Acho que a sua pergunta seria mais essa, né? Será que o Asset Pipelines, que hoje no Rails 5 e nas versões anteriores, faz o bundle do JavaScript, CSS, as imagens, fontes, todos os assets, será que ele vai morrer? E a resposta do próprio DHH, o criador do Rails, foi que não, que ele vai continuar fazendo o gerenciamento de todo o resto, só o JavaScript que está indo para o Webpacker. Talvez isso mude no Rails 6 ponto alguma coisa, ou no Rails 7, ou alguma futura versão, mas por enquanto eles falaram que não, que vai continuar firme e forte. Agora, RubyGems é um pacote Ruby, né? Então você, assim, não muda absolutamente nada. Todos os pacotes, por exemplo, device. Device não tem nada de JavaScript. Ele é 100% Ruby, então. Quer dizer, tem um pouco mais, tem um pouco de HTML e tal, mas não tem nada a ver com JavaScript, então você vai continuar tendo ele como um pacote do RubyGems, tá? Então vai continuar sendo uma gem. Beleza? Vamos lá então, instalou aqui já, agora sim, aqui conversão mais nova, 1.2.2, beleza? Vamos ver aqui os arquivos que a gente tem. Olha só, gerou o nosso arquivo yarn.lock. Dependendo de quanto pacote você adicionar, começa a ficar um arquivo bizonho, de feio, porque fica muito grande, porque ele adiciona muitas dependências e faz parte do JavaScript, do mundo do JavaScript hoje em dia. Bizonho é uma palavra que um amigo meu usava. Eu acho que significa bizarro. Com o quê mesmo? Com medonho. É bizonho. Enfim, tá aí um nome legal para o próximo projeto. Bizonho.
Legal, vamos dar uma olhada aqui na documentação. E vamos parar de enrolação e vamos fazer a parada ficar bonita. Pelo menos tentar, né? O microfone tá me incomodando. Deixa eu mudar um pouquinho aqui. Pronto. Legal. A gente tem então o pacote instalado aqui, né? Ele já foi aqui para nossa pasta de Node Modules. Se eu não me engano, o Rails já adicionou para o padrão lá no nosso arquivo de Node. Aqui, tá, então beleza. É, até porque o link está você não apareceu aqui. Mas tudo bem. Tem que ser isso. Tá, nenhum comentário novo. Vamos fazer o seguinte, vamos rodar o projeto. Opa! Ctrl+S. Sabe aqui, fechar repositório. De 3 mil. O Eric está perguntando se tem alguma gem no Ruby de teste para o front-end, Lucas. De front-end, você diz no caso do JavaScript? Porque, assim, tem algumas gems que a gente faz testes de aceitação, né? Ou testes de feature specs, né? Testes de funcionalidade. Como o Capybara, por exemplo. Tá? Cadê minha lousa? Como se fosse uma lousa, mas é mais ou menos, né? Capybara. E aí você pode usar ele com o Selenium, você pode fazer tudo isso aqui se integrar com o Google Chrome Headless, enfim. Você pode fazer isso aqui para um teste, que é o que a gente chama de teste de caixa preta, né? Teste ponto a ponto. Então você roda uma instância do navegador, você pode até rodar o Headless, né? Que, ou seja, o navegador vai estar rodando no seu computador, mas ele não tem uma interface gráfica, você só vê ele pelo terminal, mas é o Chrome de fato rodando. E aí você faz todos os testes, só até mostrar aqui no Exibios. Tem bastante testes desse tipo aqui. Eu mudei para ficar com o padrão do Rails novo. Então, não vai mostrar, né? Mas eu poderia até configurar para rodar o navegador e mostrar. Agora eu vou fazer isso. Vamos abrir aqui rapidinho. Suporte, capybara. Lá. Headless, acho que vou tirar tudo isso aqui. Deixa eu ver. Não tá aqui. Deixa eu abrir, peraí. Tem a música de elevador. Specs. E cara. Tá, em algum lugar aqui. Achei. Vou colocar. Seria Chrome sem seu headless. Na verdade, eu podia mudar. Outro lá também, fica legal. Rapidinho. Vamos tirar o headless aqui, tira isso. Isso. E vamos ver se funciona. Nossa. Tudo isso aqui ele rodaria sem rodar a instância do navegador, né? Eu mudei justamente para que ele instancie, nem todos os testes usam o navegador, mas daqui a pouquinho chega em algum, chama. Ele inicia um servidor, né? O Capybara inicia uma, é um servidor web. E aí, deixa eu ver se aqui já abriu. Ah, aqui ó. Só que massa. Ele continua rodando os testes. E ele tá com o navegador aberto. Então ele tá testando tudo de ponta a ponta, né? Ele abre os BIOS, loga, testa adicionar recibo, tenta adicionar as categorias, tem, enfim, sempre quase 100% coberto com testes. E muitos deles usam o próprio navegador. Então eu não sei se foi isso que você quis dizer. Se você quis dizer mais em testes de JavaScript, não tem nada em Ruby, não que eu saiba, e não faria muito sentido mesmo. Mas aí a gente tem o Jest e tem outras ferramentas de JavaScript que são legais para testar. Jest, assim. Tá. Criado e mantido pelo Facebook, beleza? Enfim, deu para entender já a ideia, né? Vamos fazer essas coisas que eu fiz e vamos voltar para o nosso projeto aqui. Eric, respondi a sua pergunta?
Não precisa adicionar o Node Modules Application para o layers ler esse source. Nossa, li tudo errado. Mas enfim, não precisa adicionar o Node Modules no application para o layers ler esse source. Precisa, precisa sim. A gente vai adicionar lá. Beleza, projeto rodando. Ah, tem uma coisa que eu não vi, vou até anotar aqui no meu rascunho. Falta ver se alguém mandou. Vou ver se alguém mandou sugestões de lives, né, no nosso projeto. Em produção. Ainda não resolvi o HTTPS. Olha só, temos duas sugestões, que massa. A primeira do Fabrício, utilizar o... Não sei se é a primeira, na verdade, não sei qual que é a ordem aqui. A sugestão do Fabrício é utilizar o Rails e o Vue.js, massa. E o Jefferson sugeriu integrar o backend Rails com o App Mobile com o React. Cara, amei as duas sugestões, show de bola. Com certeza a gente vai fazer essas duas paradas. Show de bola, valeu pelas sugestões aí. Beleza, vamos ver se a gente consegue carregar. Melhor, vamos pegar o layout básico do Buma. Né? Em algum lugar aqui ele mostra. Aqui. Pra vocês verem como eu não tenho experiência com o Buma. eu quero pegar o layout básico do HTML dele. É isso aqui, ó. E a gente troca lá no nosso. Opa! Errado. Cadê meu Atom? Tá aqui. Só arriscando as coisas que eu já falei, senão eu pulo as coisas aqui. Eu tenho que configurar pra mim. Tá. Foi de boa. Deixa eu abrir então o meu application layout, porque o que eu vou fazer? Eu vou substituir o que a gente tem lá hoje, talvez não completamente, né? Vou até fazer assim, colar aqui embaixo. Tá? E aí aqui a gente tem o Hello World, por exemplo, tal, a gente troca pelas coisas que a gente já fez. Seria basicamente isso aqui, né? Nosso body. Body é uma palavra chata de falar, né? Porque não é body e não é body. Não é nem com O nem com A. É aquele som do inglês que fica ali entre um e outro. Então é body. Nunca acertei direito falar. Vamos lá, vou colar tudo aqui dentro desse div container, beleza? Vou fazer uma indentação melhor aqui, porque toque, né? Toque tem que estar sempre tudo alinhadinho. Vamos lá, title. Na verdade, eu vou copiar tudo isso aqui. Vamos substituir o title. A gente não vai usar o CSS dele aqui, isso aqui já seria suficiente. O font also, eu vou deixar aqui, depois a gente adiciona ele no nosso package também. Vou deixar ele aqui por enquanto. E eu acho que é isso, mais ou menos. Tá, vamos pagar o começo aqui então. Uma coisa que falta a gente colocar o lang, né, um parâmetro bem importante, já que o nosso projeto está em português. É que ajuda o navegador, né, fica mais semântico. Sempre bom a gente colocar. Tá. E lembrando que não é PTBR nesse caso, tá? É só PT mesmo. O navegador só entende as duas primeiras letras. É um padrão. Que foi estabelecido para esse atributo. Tá, vamos lá. Não deve funcionar. Não funcionou, ótimo. Era o esperado. O que eu vou fazer aqui é chegar lá no, na pastinha de... Chegar. Eu vou ir até a minha pastinha de style sheets e apagar o meu scaffold.css sem dó. Ah, sem nem olhar o que tinha lá dentro. A gente vai apagar também, mas eu vou deixar aqui por enquanto. Daqui a pouco a gente apaga. Olha só, já ficou bem diferente, né? Perdeu o CSS que tinha antes e agora a gente vai fazer ele carregar o CSS do Buma. Então, vamos lá. Lá no nosso application CSS, eu vou adicionar o require do lado da pasta do Node. Mas, como muito bem lembrou o nosso amigo... Como foi isso? Rafael, a gente tem que adicionar o Node Modules, né, para ser carregado lá nos nossos assets. E para fazer isso aí, bastante simples. A gente vem aqui na pasta de config initializers assets. Eu não sei se eles fizeram isso na versão nova do Rails, eu não cheguei a olhar. Olha que massa, já existe, já tá isso na versão atual. E eu tô pensando se isso ia sair na versão 6. Caraca, eu não sabia. Então ele já tá carregando por padrão. Rafael, então, ambos eu e você erramos. Não precisa mais adicionar, já vem pro padrão. Cara, que massa. Até alguns... Eu fiz isso não faz muito tempo, em um projeto.
e a gente precisava vir fazer manualmente. Coisa linda. E agora já vem por padrão. Massa demais. Rails é amor, né, cara? Quando você pensa em fazer uma coisa, os caras já fizeram. É muito massa. Enfim. Agora é o seguinte. A gente precisa entrar na pasta. Eu, sinceramente, não sei se tem um jeito mais fácil de fazer isso. Eu faço desse jeito. Talvez exista um jeito mais fácil. Se alguém souber, me avisa na live. Pô, nos comentários. Como é que eu faço para adicionar as coisas do Node Monitor? Eu venho aqui na pasta. E aí eu vou dando tab para descobrir onde é que estão as coisas que eu quero. Né? No caso aqui, tem aqui o buma.sass, tem essa pasta de CSS, que eu não sei o que tem lá dentro. Ah, tá, tem o buma.sss compilado. E tem uma pasta sass. Esse aqui provavelmente é o sort que eles usam para construir o buma inteiro. Então, provavelmente o que a gente quer é ou esse buma.sass. Deixa eu ver o que tem esse buma, na verdade. Ah, ele está só fazendo o import de tudo. Então é basicamente isso que a gente quer. Né? A gente tem a pastinha de sass. Opa. Ele está fazendo o import de todas as coisas. Tá? Então isso aqui provavelmente vai ser suficiente para a gente. Antes de eu continuar, caso vocês tenham notado, eu tenho um comando C em vez de cat. Se eu colocar cat, no padrão, ele mostra tudo em branco. Né? Se vocês quiserem saber, tem uma ferramenta chamada. Uma ferramenta chamada Ccat. Não apareceu, vamos ver. É esse cara aqui. É um cat colorido. Olha só que lindo. E ele suporta todas essas linguagens por padrão. Então. E aí eu fiz uma palha para mim que é C. Eu fiz um alias, na verdade. O correto seria Ccat. Mas, para ficar mais fácil, eu fiz só C. Eu gosto de atalhos de uma letra só. Meu git status é G, por exemplo. Então, quando você faz C Node Modules, ele mostra tudo colorido. Isso aqui funciona para código Ruby também, né? Então, minhas rotas ficam assim. E ele mostra o número de linhas ainda. Mas isso aqui, se eu não me engano, foi eu que fiz. Não é isso? Como não é isso? Vamos lá, aqui, peraí. Ah, não é mesmo. Aqui, ó. Na verdade, eu tenho nas minhas configurações, né? Quando é Linux, no Linux, no caso, é onde eu uso script aqui em produção, em servidores. Não, não produção, em servidores. E aí eu tenho meu alias C, é simplesmente cat. Porque às vezes eu esqueço que eu estou no servidor, digito C, aí não funciona, então eu criei C eles. Quando eu estou no Mac, ele chama bincat-n, que é para mostrar o número de linhas, aí ele captura todos os argumentos e passa tudo isso aí para o ccat, que é para colorir, tem até o link aqui. Deixa eu mandar o link para vocês. Enfim, é uma firulinha que eu acho bem legal e deixa tudo colorido. Aí, o Eric mandou aqui pra mim, ó, require buma ponto... É quase isso, mas a gente vai usar o sass. A gente vai usar o sass? Não sei, acho que pode ser o CSS, né? Que a gente vai customizar as variáveis do sass, mas... O buma tem um esquema de variáveis que é bem legal. Deixa eu só ver se eu perdi esse comentário... Não, era isso. O sass tem um esquema de variáveis... Mais, talvez. Variables. Opa! Variables. Você define as variáveis através do sass, ou CSS. SCSS. Trabalhinho. Então, eu vou usar sass. Vou fazer isso que você fez, Eric, valeu. Só que com sass, beleza? Só confirmar. Não, aqui tem. Node, buma, sass. É isso aí. Na verdade, foi uma besteira. Acho que a gente não precisa colocar nenhum nem outro. Ele vai localizar sozinho. Vamos ver se funciona. Vou voltar lá na minha aplicação. E funcionou. Você pode ver que a fonte já está diferente, né? Então ele está carregando lá o sass. E a gente pode confirmar isso abrindo aqui, né? Então ele mostra aqui pra gente o Buma, né? Tá? Então tá aqui, ó. Carregou o Buma bonitinho. No nosso source na página. Pô, a página está pronta.
Se a gente quiser testar esse lance das variáveis que eu falei, a gente pode ver aqui, por exemplo, no main, apesar que eu acho que ele tem um segredo, não um segredo, né? Mas ele tem um lance que você tem que declarar as variáveis antes. Eu não sei se é isso. Vamos tentar declarar de alguma forma aqui, depois a gente tem... Se funcionar, ótimo, se funcionar, a gente vê o que pode ser. Então, deixa eu ver se tem um background. Não, background, eu acho. Que chama background, muito fácil. Então, vamos colocar lá background igual. Não, agora. Ah, eu vou ter que renomear esse arquivo para SAS. Sem problemas. Vou carregar não essa página, vou carregar isso aqui. Oi, já. Nossa. Não deve ser um carrega. Tá vendo? Tava no, nos comentários. Mas não foi, mesmo assim. Um teste. Eu costumo fazer esse teste exposto, assim, pra garantir que algumas coisas estão funcionando. Então vamos lá. Vamos mudar a cor do background pra, sei lá, blue. Tá bom. Esse arquivo está sendo carregado. É só para garantir que eu renomeei ele. E ele ainda estava sendo carregado. Então pode ter esse lance que eu falei do require. Pode ser. Eu vou fazer o seguinte: como a gente está carregando esse main aqui primeiro, vou colocar ele lá. Só que eu vou renomear ele para SAS também. Main. Aí a gente tira a chave. Para quem não sabe, o SAS, ele tem essa sintaxe um pouco mais limpa, né? Ele tira. Os chaves, né? Abre fecha, esse tipo de coisa. E aí a gente coloca aqui em cima variáveis. Não sei o que acontece, que eu não tô dando foco no meu geral para recarregar. Não foi. Pois é. Fazendo de errado. Deixa eu ver. Tem algum link ali? Tem. Vamos mudar a cor do link. Vermelho também. Não tá indo. Está carregando o main primeiro. Deveria estar funcionando. Vamos ler a documentação, né? Geralmente. Tem até um tweet muito bom que eu vi um tempo atrás, que era assim, Ah, Rafael, tô perguntando aqui, não é o cifrão na frente? Não, o cifrão tem que estar lá, é a variável. Tem um cifrão errado? Não, tá certo. Tem um tweet que eu vi um tempo atrás que eu rachei o bico que dá risada. Era mais ou menos assim, Por que gastar uma hora lendo. Não, não era nem isso, era tipo, por que gastar 15 minutos lendo a documentação? Se você pode ficar tentando 4 horas de tentativa e erro até conseguir o que você quer. É muito bom isso. Faz muito sentido. A gente fica tentando, tentando, e recarrega e faz o mundo inteiro, sendo que às vezes é só vir ler a documentação, que é muito fácil. Falta o cifrão antes do nome da cor. Não, não, na verdade esse red e esses dois reds seria um red do próprio CSS, entendeu? Seria como se estivesse colocando aqui um F. Não, qual que é o red? É isso mesmo. FF. Não, F00. Como se estivesse fazendo isso. Vamos ver se isso aqui funciona. Não, não deveria também. Não. Então, qualquer um dos dois aqui deveria funcionar. Teoria, né? Igual eu fiz agora há pouco ali com o body, né? Ah, não foi aqui. Foi aqui, eu acho que coloquei. Ó. Eu coloquei só blue aqui na frente. Tem a mesma ideia. Vamos dar uma olhada aqui na documentation. Vamos lá. As two variables files. Tá. Para substituir as variáveis, coloque ele antes de importar o boomer.
O que eu fiz? As variáveis com valor. Perfeito, tá. É isso. Vamos dar uma googlada aqui. Rails. Rails sites. Uma coisa do tipo. Leite uma guia. How to customize Boomer variables in Rails? Criei um arquivo application.com. Sas na pasta tal e coloquei isso aqui. Depois, eles estão importando como import. Será que faz diferença? Será que import? É, eu acho que funcionaria aqui. Não tem por que não funcionar. É verdade, faz todo sentido. Porque quando eu estou dando require, ele está compilando aquela parada, o Boom Sas para CSS primeiro, então ele não vai usar as variáveis. Faz todo sentido. Não, funcionou. Fazendo require do main. Cara, por que eu mudo o programador e ele perde foco? Que saco isso? Vou colocar ali depois, só para garantir. O que ele fez, né? Colocou primeiro as variáveis. Use import do bar. Agora nem foi. Será que. Localizar o arquivo tá na pastinha do outro módulo. Aí, agora continuou. Então era isso. Então eu vou voltar lá onde estava. Aqui não funciona. Eu acho que precisa dar junto, talvez, por conta das variáveis, porque a variável não é compartilhada entre um scope e outro. Tudo bem. A gente coloca aqui, então. Foi bom. Agora, o background mudou, né? Não mudou. Deixa eu ver. O Eric mandou. Para isso. Não, peraí, deixa eu ver. Não, não, não. Só tô perdido aqui. Isso aqui. Ah, tá. Isso que a gente mandava. Eu já tinha lido. O Eric mandou o Stack Overflow. Tá. Beleza, Lucas. No código Clean Code, comentários no código são bem desencorajados. Você costuma usar comentários para explicar trechos de códigos complicado ou prefere deixar que o código fale por si? Thiago, eu me esforço o máximo para não colocar comentários. Às vezes eu preciso. Então, até na live passada, eu acabei mostrando um trechinho desse código. Acho que eu tô sacando o que tá acontecendo. Acho que o meu teclado tá voltando a dar problema no command. Tô apertando e ele não tá indo. Tá com força. Agora eu vou estragar. No, na live passada, eu mostrei um trechinho desse arquivo aqui, né? E aqui, olha só, ele tem. Deixa eu abrir o bloco, fica melhor. No começo eu tenho um comentário de, sei lá, 5, 6 linhas que eu fiz para mim mesmo, né? Esse projeto Visibles aqui, basicamente só eu ando trabalhando nele ultimamente. Então, um comentário de 6 linhas aqui, porque é uma parada complexa. Eu preciso refazer isso aqui, na verdade, refatorar. Tá super bem testado, por garantia, porque é uma parada complexa. E como eu já dei um bug uma época, eu acabei colocando esse comentário para mim mesmo, entendeu? Então aqui tem uma explicação de por que que eu fiz o código do jeito que ele tá, e coloquei logs, e enfim, fiz uma parada mais complexa justamente por isso, tá? Mas o que eu gosto muito é de comentários, desculpa, de documentação executável, que nada mais são do que testes automatizados. Eu prefiro muito mais essa abordagem. E eu acabei de fechar o Atom de todos os projetos, parabéns. Vou aqui. Mas eu concordo com você, eu realmente não gosto de colocar comentários. Agora, aqui nas lives eu vou colocar alguns comentários justamente porque tem muita gente que está aprendendo, né? Tem gente de todos os níveis aqui assistindo as aulas. Então eu acho legal deixar os comentários, porque esse projeto vai ficar open source e tudo mais. E comentário, cara, comentários, quando é assim, um exemplo, né? Tipo, Nav. Então aqui eu venho e coloco um comentário assim, Navigation.
Isso é o pior pra mim. Quer me matar e ver um comentário desse jeito. Não faz nenhum sentido. Tá escrito aqui embaixo. Tudo bem que é uma abreviação, porque essa é a tag HTML. Mas tá escrito ali embaixo o que ele faz. Então, esse tipo de comentário eu não suporto. Eu não faço nem nas aulas. Né? Mas, como isso aqui são variáveis que, tipo, aparentemente, eu não tô usando nesse arquivo, fica uma coisa meio mágica. Por que que eu tô declarando duas variáveis se eu não uso ela nesse arquivo? Né? Então, dá para entender aqui que essas duas variáveis estão sendo passadas aqui para o Boomer. Então, nesse caso, eu gosto de colocar. Faz sentido? Me fala depois o que que você acha. A resposta do Stack Overflow. I created a file called application. É. Cadê o resto? Enfim, deixa eu ver se foi a mesma. Não, cara, você não abre o navegador que tava ali. Acho que é a mesma. É a mesma URL, né? É, exatamente a mesma URL. Obrigado, Eric. Então era basicamente isso, do import mesmo. Deixa eu fechar isso aqui também. Tá, o background não funcionou. Incomodei um pouco. Não que vai fazer uma grande diferença, porque a gente não vai mudar o background mesmo, mas era pra estar funcionando. É, talvez seja o jeito que o Boomer funciona mesmo, ele só adiciona o background. Em alguns casos, ele não adiciona para todas as. Sei lá, não adiciona no body, né? Sei lá. Esse Boomer foi declarado dentro do Boomer, então não vai funcionar. Faz sentido. É, não sei. Mas tá tudo bem. Thiago, haha, muitos exemplos do Neve, porque é exatamente o que acontece onde eu trabalho. Cara, acontece. Toda empresa vai ter coisa do tipo. Faz todo sentido, sim. Eu costumo evitar o máximo também, prefiro comentar com código. Eu também, cara. Às vezes, inclusive, eu gosto muito de fazer uma coisa desse tipo aqui. Fugiu um pouco do escopo, mas deixa eu abrir uma classe Ruby. Aqui, por exemplo, né? Vamos supor que aqui eu tenha, em vez de lives.all, eu tenho um where, e aí live, sei lá. Tem alguma condição. E aí, tipo, sei lá, tem uma condição esquisita aqui, aí eu tenho um where.not com não sei mais o que aqui, sei lá, occur, on, e aí eu tenho um range, né, sei lá, tipo, de 1 até 2, sei lá, não faz sentido aqui, mas vamos supor, tá, que eu tenho um código mais complexo de entender aqui. Aí vem um cara bacana e escreve assim, o código abaixo, sei lá. Nem que ele não escreva tão politicamente assim, né? E de preferência em inglês. Mas mesmo se tiver em inglês e com um comentário sucinto, ele vem escrever assim: o código abaixo, lista apenas as lives atuais, né? As lives da última semana. Sei lá, qualquer coisa do tipo. Tá? O que que eu vejo um código assim, como é que eu refatoro? Eu venho e falo: bom, o código abaixo já não faz sentido, né? Eu coloco só lista apenas as lives da última semana. Eu venho e faço aqui, ó. Eu crio. Vamos supor que não tem um código aqui embaixo, tá? Eu crio uma classe privada chamada lives from last week. E aí eu movo isso aqui para essa classe, apago o comentário horrível e coloco aqui. Por quê? Porque aí está documentado, entre aspas, é um comentário, né? Não é um comentário, mas é descritivo. Dá para você ler e saber exatamente o que tá sendo feito, né? E aí tem um método aqui embaixo que faz exatamente a mesma coisa. É interessante por vários motivos. Um, que você quebra o seu código em mais métodos, fica mais limpo de ler, fica menos linhas. Imagina que essa action aqui tenha várias linhas e tal. Então fica mais legível e fica. Você tem a oportunidade de colocar um nome, né? Dependendo do caso, você pode colocar isso aqui numa variável também, né? Aí varia muito de código para código, de situação para situação. Talvez se pudesse fazer isso aqui, dá no mesmo. Né? Nesse caso aqui, eu não sei exatamente qual que eu usaria, tá? Mas se der para ler facilmente direto com a query, eu coloco aqui direto. Se não der, ou eu extraio para uma variável, ou dependendo do caso, para um método privado. Uma coisa bem interessante que eu gosto de fazer também. Ganhei 5 estrelas, muito obrigado, cara. Obrigado, tamo junto.
Vamos lá, então. Vamos começar a personalizar aqui o nosso app, porque tem uma hora de live já. E, enfim, eu quero tirar o CSS também para fazer esse neve aqui. Exatamente o que eu faria. Se alguém ficar interessado, o livro chama Clean Code. Sim, galera, Clean Code. Clean Code. Esse livro aqui, ó. Esse livro bonito aqui. Para quem tiver interesse, vamos chamar. Para quem tiver preguiça de ler, porque é um livro... eu não sei quantas páginas tem. Mas acho que é um livro grandinho. Deixa eu ler aqui pra não falar besteira. Não tem número de páginas? 164 páginas. Tem que ter um pouquinho de coragem. Para quem quiser, tem um vídeo do Bob Martin com o mesmo conteúdo, basicamente. Eu acho que no Safari... Como é que chama? Safari Baby, não é isso? Safari Books? É, não sei. Vamos procurar assim. Safari Books, Clean Code. Ficou de errado. É esse cara aqui, ó. Ele tem o mesmo conteúdo em vídeo. E é longo também, mas é... Aqui, ó. Eu não sei quanto custa. Mas, enfim, pra quem tem preguiça de ler o livro inteiro, vou mandar o link. Aqui, pra quem tem preguiça de ler o livro inteiro, tem o vídeo. Vou mandar o link do vídeo. Não vai? Não! Não sei se vai. Não sei se foi. Mas será que funciona o link? Deixa eu ver. Funciona, beleza. E aqui tem o vídeo também. Vou mandar os dois aí. Beleza? Tudo certo. Vamos ver. Fala, Frankston, beleza? Cheguei agora. Tá tudo bem, cara. Vai ficar gravado a live também, você pode assistir depois se quiser. Mas o que a gente fez até agora foi começar a adicionar o Boomer, tá? Como você pode ver, ele tá começando a ficar bonito. Tá feio ainda, na verdade. Mas ele vai começar a ficar mais bonito. Bom, isso aqui pra depois. Vamos lá. Vamos ver se o Boomer tem... Deixa eu esconder essa janela aqui, porque senão fica poluído minha janela. Opa, eu sumi. Aí eu voltei. Vamos ver se ele tem um esquema de tabelas. Eu nunca usei tabelas no Boomer. Eu tenho pouquíssima experiência no Boomer, pra falar bem a verdade. Colunas, elementos, table, ele tem tabelas, legal. Vamos colocar, ó, tá bem bonito até. Vamos dar uma olhada no código. Show code. Show me the code. Show me the money. Show me the code. Então vamos lá. Se a gente fazer uma tabela com a classe table. Aqui ficou certo, então. Eu vou deixar aberto porque a gente vai mudar daqui a pouquinho. Esse aqui vamos fechar. O main eu vou deixar aberto porque a gente também vai mudar. E lá na view do. das lives. A gente. Eu queria fazer uma coisa. Enfim, essa pasta não tem nada? Tudo nada. Vamos lá. Class table. Vamos ver se já muda alguma coisa. Ah, já melhorou um pouquinho. Deixa eu ver o que mais que ele faz. Ele adiciona umas paradas aqui. Ah, é legal, não precisa, não tem muita firula, né? É bem, tipo, basicamente só adicionar a class table lá em cima. É muito massa. É basicamente isso aí, não tem. Não tem enrolação, não. Deixa eu ver como é que ficou. Tchau, esse link vermelho tá horrível. Já não tá bonito, eu devia estar nessa moda de link vermelho. O azulzinho ficou mais. Achou de bola. Vamos fazer alguma coisa pro título aqui também. Ele tem um. Hero. Vamos ser muito grande. Muito grande não faz sentido. Ah, não, tem um bonitinho aqui. Vamos colocar essa parada. O nome application. E onde tem o nome do app? Onde tem o nome do app? Não tem, tá na própria view. Isso. Eu sei que não é assunto da live, mas tentei gerar views em outra pasta, mas eu não consigo editar. Hã? Sim, não é assunto da live, mas tentei gerar views em outra pasta, mas eu não consigo editar. Tá falando do device? É isso? Eu lembro que você me perguntou isso aí no Slack.
Se for, me pergunta lá no Slack, porque daí senão a gente foge do contexto aqui da live mesmo. Me pergunta lá no Slack que eu te ajudo, beleza? Vamos adicionar aqui então. Ah, vou mudar esses flash messages aqui também. Isso foi bem legal pra fazer flash messages. Web Easy Lives. Olha que bonito. Não gostei muito. Ah, tem umas cores. Olha que massa. Vamos testar com essa cor primária aqui. Vamos ver como é que fica. Aí, com pena. Tá, é lá, sei lá. Alguma coisa, né? Tá faltando um container lá no começo, talvez? Container. Não, container dentro dos chars, então não. Não é igual no Bootstrap. Ou container float. Não deu, não deu. Mas eu tenho container aqui, tá bem engraçado. Vamos ver se isso resolve. Documento então. Ah, ficou inteiro agora. Foi de bola. Vamos lá, vamos dar site 1. Tem uma parada no Atom que é apresentar, né? Ah, moleque. Muito legal. Beleza, Fabrício. Eu te ajudo depois pelo Slack. Fechou? Show de bola. Aí a gente pode mudar a cor, né? A gente não precisa necessariamente mudar a cor do Buma. A gente pode escolher uma cor. Que cor que vocês acham que ficaria legal? Falta fechar as aspas da Clap-Tive do Screwed. Não, eu já tá fechado, eu acho, hein? Não tava? Aqui, ó. Tá vendo? Tá até sublinhado. E o section ficou aqui dentro, ó. Beleza? O Rafael que mandou. Não, desculpa. Ah, fecha as aspas. Ah, foi mal. Ah, falta mesmo. Mas olha que louco, ele funcionou. Mesmo sem aspas. Valeu pelo toque, Rafael e França. Ué, aí parou de funcionar. Deixa eu ver, eu tiro aspas. Aí funciona. Vamos deixar essa aspas. Coisa maluca. Cara! Tirar o container, então. Vou tirar a div inteira. Como pode? Meu Deus. Ah, o Eric sugeriu uma cor legal. Sugeriu uma cor legal. Quer dizer, não sei se é legal, não tô vendo a cor. Vamos ver a sugestão dele. Tem um plugin pro Atom, que eu uso no Vue, que ele mostra, ele coloca como fundo assim, de texto a cor que você colocou. Deixa eu explicar melhor. Abre o negócio, né? Ele mostra é um azul, por aqui o fundo tá preto, não dá pra ver, né? Mas é um azul, meio tom do Facebook. Enfim. Vamos lá, um problema de cada vez. Vamos resolver esse fluido aqui que tá bizonho. Vou voltar a div. Container is fluid. Ah, vou passar aqui no meu. Vamos lá. Deixa eu dar uma olhada. Overview. Deixa eu ver. Start class. Passes, não. Vamos lá aqui no start mesmo. Então, a primeira coisa que ele adiciona mesmo é um section. Então, deixa eu inverter de novo aqui. Abrir essas duas paradas para trás. E ele inverte aqui também. Para ver se muda alguma coisa. Tenta ver se é o main que muda isso. Temos um main aqui?
A gente não tem, né? Deixa eu ver se é uma cobertura. Não, não tem também. Ai, ai. Solid template. Start. Não, não é disco, cara. Customização, velho. Sabe uma coisa muito chata que no Bootstrap tem, funciona bem pra caramba, que não tem no Puma? A busca. Pelo menos eu não achei. Vamos lá, Buma Fluid. Ah, contei, sei lá. Section Hero. Ah, o Fluid vai ter 32 pixels de cada lado. Em qualquer viewport, ou seja, qualquer momento de tela. Aqui, ó. Widescreen. Aqui, né? Isso. Widescreen. E, opa, junto com isso, vamos ver se faz o resultado que eu quero. Caraca! Minha tela tá muito grande? Não. Não é isso. Session Hero para Hero. Como assim? Vamos ver no Stack Overflow que sempre salva a gente. Hero. Cadê o fechamento aqui? Vou botar na tela de Rio lá, ver se tem. Você fala alguma coisa lá mesmo, né? Engraçado que aqui aparece inteiro, né? Vou pegar esse código inteiro aqui só pra. Vamos ver se eu não tô fazendo besteira. Ah, eu tô fazendo besteira. De cima ali funcionou. Vamos só copiar aqui então. É isso, copia depois vem o title e vem o sustrato. Beleza. Na verdade, o sustrato não precisa. Acho que é isso, galera. Fez lá para baixo, na verdade já estou, né? E isso, foi bola. Ver. Não é isso, o link foi para fora, obviamente. Melhorou já. Entendi, e o Eric estava certo no final das contas, ele estava certo desde o começo. Valeu, Eric. Fecha isso aqui. Como que acontece se eu colocar esse section, o conteúdo, né, dentro do section? Oi, bota. Ah, vamos ver como é que a gente pode fazer esse nav. Vamos ver se tem algum nav pronto aqui já. Esteia, section. Só uma div genérica. Elementos, modification. Tiles. Vamos ver que tiles. Ai, que legalzinho. Componentes, navbar, achei. Tô muito perdido usando o Google. Isso faz parte, né? É bom sair da zona de conforto pra gente aprender uma parada nova. E outra classe container para o conteúdo. Boa, vou fazer isso. Não tem um exemplo? Quero ver como é que fica. Aqui, esse exemplo.
Tô de bola. Eu deixo o que eu já tenho lá, eu deixo do lado direito. Acho que vai ficar legal. Vou copiar essa parada inteira. Vou copiar no arquivo novo aqui, 160 ali. Deixa eu mudar aqui pra L ou tem mudo aqui, não. Quer ver? Quer ver? Vou tirar as coisas que eu não quero, tá? Então eu vou tirar o logo. Aqui a gente tem um logo. Na verdade, a gente poderia colocar isso aqui como se fosse um logo, né? Não, deixa isso aqui, cadê o logo? É isso aqui. Então, vamos lá, vou deixar isso aqui como se fosse Easy Lives. Vamos ver se funciona aqui. Tirei o home, tirei o documento, tirei tudo isso. Era a parada lá no end. Então, fecho start. Então, assim, eu apaguei start, né? Vai apagar tudo isso aqui. Aliás, isso aqui. Aí a gente vai pegar só esse sign up e login. Na verdade, não vai ser nenhum nem outro. Buttons. Não vai ser nem buttons. Né? Vou tirar o buttons. Escrevi a aqui. Copio o nav inteiro e vamos colar lá no comecinho. Deixa eu ver aqui. Bem, não, peraí. Vou criar outra section. Ah, só fiz isso, fechou. Cadê o meu? Ah, aqui, ó. Não veio parar assim, ó. Tá tudo meio confuso, peraí. Vamos organizar melhor essa palavra. Vou colocar um section. Beleza? Diferente. É o seguinte, vou colocar section lá no yield lá embaixo. Eu não sei se precisa de um section para cada sessão. Vou dar de novo. Caramba, cara, tá mais perdido que cego já tem. Olha isso. Não ficou tão legal, não. Vamos lá. Comecei meio perdido, né? Comecei a fazer uma coisa, comecei a fazer outra. Em vez de fazer uma coisa por vez. Mas tá tudo bem. Deixa eu dar um jeito. Esse subtipo, na verdade, esse rio inteiro acho que eu vou apagar. Só pra facilitar. Deixa eu comentar. Agora ali ficou. CSS dá muito trabalho. Dá, cara, demais. CSS realmente dá muito trabalho. Eu tô incomodado, por que não tá aparecendo meu botão ali? Meu botão não, meu A que eu coloquei aqui. Vamos inspecionar o botão de ver. Vamos ver isso aqui abaixo. Tá. Aqui, teoricamente, não tá nem sendo exibido. Se eu clicar, não acontece nada. Muito bom. Lucas, vai no final, sessão Rio do Buma tem um... Peraí, Lucas, vai no final, sessão Rio do Buma tem com 9 bar. Olha, legal. Vamos lá, então. Sessão de Rio, vamos voltar lá. Na verdade, deixa eu abrir, tá? Não, fico indo, voltando. Hero... Então, veio com o navbar. Olha, vamos ver. Opa, opa. Parece que eu vi. Aqui. Olha, interessante. Interessante. Vamos usar isso aqui? Então, vamos lá. Eu vou fazer o seguinte. Seguinte. Eu vou copiar o que eu preciso copiar. Meu arquivo vazio aqui. Copiar o que eu preciso copiar. Vai ser mesmo. Copiar as coisas que eu não quero perder. E aí eu faço uma limpa, eu apago tudo e começo de novo. Não tem problema. Não.
Melhor? Vamos de novo. O famoso volta que deu ruim, volta que deu ruim. É, sumiu tudo que eu apaguei, inclusive o livro. Mas tudo bem. Vamos copiar esse section aqui, que o nosso brother Eric mandou. Poder ver se a sexy não é muito minha praia. Ah, ficou legal, hein? Eu não gostei dessa cor, só. Vamos aproveitar e já mudar a variável lá. Variables. Vou deixar aberto essas abas aqui do Puma, que fica mais fácil. Vou colocar variables lá no começo. Legal. Primary. De certeza. A gente vai colocar a cor sugerida no nosso brother. É o Rio, né? Desculpa. Foi o Eric também. Olha, um azul meio escuro. Eu não gostei muito, não. Fala a verdade. Quando eu quero mudar a cor, eu faço assim, ó. Eu venho no Inspector do Google Chrome, né? Seleciono onde tem a cor, no caso. Pode ser qualquer lugar, na verdade. Não, tem uma cor aqui, eu clico no ícone e ele mostra esse espectro. E aí eu vou mudando e vendo uma cor legal. Ah, esse azul aqui já me agrada um pouco mais. Esses dois. Vamos mudar esse mais escuro aqui primeiro. Já gostei um pouquinho mais. Vamos tentar aquele outro. Mas acho que esse aqui tá legal. Vou tentar copiar esse aqui. Mais clarinho, né? Duplicar, daí eu recarrego só na segunda. A gente vê a diferença. Quase a mesma coisa. Eu vou deixar o mais escuro. Não, vou deixar o mais claro. Beleza? Show de bola. Vamos lá então, vou mudar. Ah, mas o menu não tá aqui ainda. Cadê? Parece que o meu exemplo tava aqui. Aqui já é. Ah! Ele só mostra com um tamanho maior. Não, deve ter alguma configuração pelo lado. Vou dar um logo. Na verdade, vou fazer assim. Link to Easy Lives. E fecha aqui e faltou a classe. Beleza? Tô curioso para entender por que a parada toda aqui perdeu o highlight agora. O que que eu fiz? Alguma besteira aqui, hein? Se eu apagar tudo volta, então. Como é que voltou? Ah, algum bug no Atom. Bem, ficou lá Easy Live, não ficou muito alinhado, mas. Bom, tá alinhado com os outros, pelo menos. Show de bola. Se eu diminuir a janela, já mostra. Deve ter algum jeito de diminuir esse tamanho do Live Bar, o tamanho mínimo, né? Vamos ver lá as variáveis, vamos ver se tem alguma coisa de Live Bar. Às vezes tem o tamanho do Live Bar. Não tem. Acho que tá na minha cabeça agora. Insisti em abrir outra janela. Ah, tá. O comentário que o cara que mandou já estava aberto aqui. Bom, não sei o que acontece. Tá bom, eu deixo a janela um pouco maior. Depois eu pesquiso. Pra não, só pra gente não perder muito tempo agora. Depois eu pesquiso e eu falo isso na próxima live pra vocês. Ah, eu vou apagar aqui esse botãozão de download.
Vou apagar. Aqui vou deixar uma classe só. Deixa eu ver se funciona. Aqui em vez de home. Esse exact tem até um jeito legal pra gente usar. Mas. Deixa eu ver se eu consigo colocar uma coisa que não seja link. Desalinhador. Enfim, vamos lá. O link de sair. Vamos vir pra cá. Com o navbar. Rapaz. Item. Faz sentido? Se for acompanhando até aqui, eu tô meio quieto, porque eu tô meio perdido aqui nessa parada. Eu tô meio quieto. Tá dando pra acompanhar? Tá legal. Se puderem, mandem um feedback nos comentários, por favor. Se não tiver, mesmo quando eu não falar, me avise pra, tipo, sei lá, vou parar e explicar melhor, tá? Neve deve ser JavaScript. Frankston, tem uma parada muito legal do Buma que ele não tem JavaScript. Então ele faz todas essas paradas só com CSS. Aqui, ó. Em algum lugar eles falam isso. Dá, não. Nenhum JavaScript incluído, o que significa que nenhuma opinião de JavaScript está incluída. E é exatamente isso. Ele não vem com JavaScript. E provavelmente se eu diminuir essa grafa. Deixa eu testar no que já vem lá. Olha, ele funciona mais ou menos igual esse aqui, ó. É tudo com o próprio CSS. É isso aqui. Deixa eu diminuir a janela. Ó, tá vendo? Ele funciona com o CSS. Eu imagino, não sei se tem algum JavaScript. Vamos ver se tem JavaScript. Não. Não sei, pode ser que eu esteja falando besteira. Eu vou dar uma olhada nisso aqui com calma depois e eu aviso vocês. Mas é o seguinte, agora a gente já tem o título aqui, né? Vai ficar esquisito um Hero gigantão ali. Não sei, o que vocês acham? Esse overview, essa palavra toda aqui dá pra tirar. Aqui. É, eu acho que eu não quero mais o Rio, né? Tudo de ideia. Vou deixar só o Navbar mesmo. Esse tipo de comentário que o Thiago falou, enfim, acho que não precisa, eu gosto de tirar. Legal. O font awesome, eu vou tirar. A gente pode até adicionar ele depois como um pacote do NPM, ou do Yarn, né, no caso. Ah, quer dizer, é do NPM, mas usando o Yarn. Eu vou tirar porque a gente não tá usando nada agora. Se precisar, depois a gente lembra e aí a gente coloca como pacote, tá? Só para dar uma limpada no código aqui. Tive operação, quase 1 hora e meia já. E as minha mega habilidade em Boomer não ajudou muito. O Yield está faltando, vamos colocar o Yield dentro de uma section. Mas vamos colocar ele solto, vamos ver o que acontece. Vai ficar tudo grudado, beleza. Beleza, ruim. A gente adiciona uma section aqui. E fecha a section aqui. Acho que não vai mudar nada, pelo menos a palavra não mudou. É, realmente não mudou. Vamos procurar na documentação. Sections. Rafael tá perguntando aqui, Lucas, lembrou de tomar café da manhã hoje? Lembrei, cara, lembrei, porque eu fico com muita fome na live anterior. Não vai desmaiar ao vivo. Não, não, hoje não. Semana passada eu confesso que, olha, eu já tava meio que em jejum na noite anterior, não tinha comido bem, aí eu acordei 6 horas da manhã, 11 horas da manhã, tava aqui fazendo live, putz, morrendo de fome. Hoje eu tomei café. Vai na guia layout. Ô, valeu. Section. Show de bola, valeu. Valeu, Francis, também mandou aqui. Na section do yield tem que ter a classe container. Tem que ter a classe container ou a classe section? Tem os dois aqui, né? Vamos colocar os dois.
Acho que esse é o padrão do Bruno. Quase. Ah, muito melhor. Muito melhor. Outra coisa que me incomodou um pouco foi essa distância entre o navbar e os itens. Left. Me ajuda. Enfim, deve ter um jeito também. Eu preciso dar uma pesquisada. Como é que faz isso? Eu resolvo o navbar inteiro. Eu preciso resolver essas duas coisas. Tá me incomodando o meu toque aqui. Tá incomodando porque tá. Tem um espacinho aqui embaixo. Depois a gente arruma. Lives. Tá. Outra coisa legal pra gente fazer também é mudar os títulos, né? Então, dependendo da página que você tiver, no caso aqui a gente tá na página de lives, eu colocarei aqui Easy Lives, nova live. Aí você clica em sugerir live e muda aqui, sugerir live. É esse tipo de coisa. Vai em Elements, troca essa tabela. Tem outra tabela mais legal, é isso? Opa, não é. Elements. Table. Qual que vocês acham legal pra gente colocar no Stripped? Sei, só vou dar o padrão aqui. Vou colocar pra ver como fica. Não mudou. Ah, ele só vai mudar quando tiver um segundo registro. Obviamente. É isso aí, ficou escrito. Mas o resto é igual, né? Tem algum que vocês querem que eu coloque? Alguma que vocês acham mais bonita, sei lá. Vou testar essa. Nossa, tá faltando um elemento ali. Ah, sim, porque quando não tem autor, a gente pode trocar isso aqui e colocar o pedido pra fora. Por quê? Porque quando não foi eu que criei a live, ele não mostra o PD, né? Praticamente vai arrumar. Mas é que foi estranho, né? Esse quadradinho vazio. Eu acho que eu gosto mais do padrão mesmo. O que vocês acham? É, acho que isso ficou mais bonito. Talvez até colocar o Stripped. Stripped talvez fique legal. Pessoal. Vamos deixar assim. Tá live ficou meio solto aqui também, né? Vamos lá. Muita coisinha pra arrumar. Muita coisinha pra arrumar. A padrão eu acho que ficou melhor. É, eu gostei. Vamos deixar esse striped aqui, depois a gente testa com várias linhas. Aí qualquer coisa a gente muda. Beleza? The head to the body. Mas ele já tá, não tá? É, já tá, a gente já tá usando. The head to the body, por isso que mudou. Opa. Ele mudou aqui. Ficou negrito, ficou destacado. Já tá, o Eric, já tá lá. Strips também. Show de bola. Esse tirar live talvez pudesse ser um menu aqui, né? Vamos mudar esse formulário, cara. Esse formulário tá muito feio. Formulários. Components, provavelmente. Não, tem uma seção própria dele. General. Usa H1 na Lives. Tá, H1 já. Eu acho que o. Tem uma parada que modifica. Desculpa. Tem uma parada que modifica o H1 pra realmente ser H1. É tipo uma classe que você coloca nele. Só achar aqui. Modifiers. Typography Helpers. É esse cara aqui, ó. Deveria ser, pelo menos. Sozinho. Não tem tá aqui. H1. Vamos lá.
Vou tentar esse sozinho. Aí, muito legal, não? Vou deixar assim por enquanto, tá melhor do que antes. Mas não tá tão legal. O Eric tá sugerindo dar um E3. Acho que não vai mudar muita coisa, não. Depois eu penso em alguma coisa melhor. O E3 tá melhor, de fato. Valeu. Ah, vamos colocar um botão aqui pra gente. Mas vamos lá, colocar um botão rapidinho aqui. Componentes. Boa. Botão. Cadê o botão? Botão. Acho que se eu colocar primer agora, ele vai usar esse tom de azul. A gente substituiu a variável primer. Vamos ver se isso que vai acontecer. Vou colocar aqui class. Ah, que coisa linda! A gente pode fazer a mesma coisa. Talvez agora fique estranho com o striped aqui. Talvez seja melhor sem striped. Vamos ver se tem alguma outra cor que faça sentido ali. Se fosse um delete, com certeza a gente poderia usar o danger. Talvez warning? Amarelo? O que vocês acham? Vamos tentar o info. O info? É igual? Ah, é porque a gente mudou, né? Na verdade, a gente mudou a cor dele pra ficar muito parecido com isso. Enfim, tá bom. Deixa eu fechar essa aba. Deixa eu dar lá pra começo. Talvez dá pra link. Vamos ver como fica. Cadê? Nossa, eu perdi. Link. Vamos ver. Não. Acho que é amarelo, né? Não foi tão ruim, não. Mal é. Apesar da classe não fazer sentido ser muito tipo online. Última tentativa. Sucesso. Ah, ficou legal. Acho que ficou melhor do que o amarelo. Small, será que é isso, Small? Vamos ver se eu consigo chupar essa. Ah, moleque, é isso aí. É isso mesmo, não. Bom, foi de boa. É que na verdade eu tô com um zoom aqui no navegador, né? Esse aqui que é o tamanho padrão. Tô dando um zoom pra que fique melhor na transmissão, aí todo mundo esteja enxergando direitinho. A tabela deixa pra botões. Também não repetindo o comentário. Show de bola. Não tá ideal ainda, mas meu, já tá melhor que antes, né? Já tem uma carinha mais. Menos fosca. Ah, isso aqui tá horrível. Isso aqui eu nem sei se a gente precisa manter, na verdade. Eu tô pensando seriamente em tirar essa página. Não. É o mesmo conteúdo daqui, né? E não vai ter mais tanta coisa. Vamos tirar essa página, pô? Vou na página de show. E deleto. Vou no controller do Lives e apago a action. E por fim, vou nas minhas rotas. E faço assim, accept. Tá? Ou seja, aí quando a gente rodar o comando Rails Routes, ele não mostra mais a rota show. Deveria, pelo menos. Lives. É isso aí, ó. Agora só tem as outras seis. Falta alguma coisa para fazer. Sim, no meu controller das lives, tem alguns lugares que ele vai redirecionar para live, que é o caso do create aqui, ó. Então ele vai redirecionar, ou seja,
Quando a gente for lá e criar uma nova, ele vai dar pau, porque não existe mais a página do show, né? Essa action aqui. A gente pode redirecionar o usuário para a lista completa das lives. É a mesma coisa aqui embaixo. Join. Lá em cima não tem mais show também. Fazer uma busca por show, não tem mais nada. Acho que é isso, hein? Sugestão de live foi. Aliás, eu não tenho a action de destroy, né? Aí, outra action pra gente apagar. A gente tirou na aula passada, então vamos lá, são duas aqui. Beleza? Sugestão. Não sei o que eu fiz aqui. Vai ter corrigido. Sugestão de live foi atualizada com sucesso. Criada com sucesso. Agora, quando a gente atualiza, não mostra o flash message. Tudo bem. Deixa eu arrumar o formulário que eu comecei a arrumar. A gente arruma o flash message, beleza? Tá aqui, inclusive. Ah, é. A gente precisa mover isso aqui também. Lá pro. Pra, né? Pra application, né? Tudo bem. A gente tá fazendo três coisas ao mesmo tempo. Não façam isso em casa, crianças. Você fica maluco de tentar fazer três coisas ao mesmo tempo. Mas tá tudo bem. Vamos lá. Vou colocar o if aqui, tá? Porque ele não mostra nada nessa parte lá do neve aqui no final, né? Até porque se eu deslogar vai dar pau, então é bom que eu já faça isso aqui. Beleza? Só recarregar aqui. Beleza, tudo continua funcionando. E agora, esse logado, como eu tenho que adicionar lá novamente em algum lugar. Vou apagar esse flashback aqui, que a gente aprendeu outro jeito. Então, deixa eu anotar aqui as coisas que a gente está fazendo. Formulário, tá? Atualizar formulário. Adicionar flash message e form layout. Beleza? Bom, eu preciso adicionar aquele logado como. Naquela hora eu coloquei sem ser link aqui e ficou muito tosco. Deixa eu ver como é que vai ficar. É. Grudou tudo ainda por cima. Não deu. Talvez exista uma forma no próprio. Deixa eu colocar um P aqui. Vai que é uma parada simples. Não resolveu. Vamos voltar lá, navbar, navbar, navbar. Navbar. Ok. Vamos ver se tem algum exemplo aqui de navbar. Sem ser link, né? No Bootstrap tem uma forma fácil de fazer isso. Talvez tenha algum jeito de fazer. Que é link. Então é isso que eu quero então. Link. Tá, vamos recorrer ao Google. Buma não link item on that. Ó, achei uma coisa que eu não estava procurando, mas o navbar hamburger, que é esse botãozinho, parece um burger, né? Dependendo do layout, parece que não funciona para mais pessoas. Talvez a gente consiga resolver. Então, deixa eu anotar aqui. A gente vai falar, maluco. Fix hamburger menu. Mobile devices.
Advice. Mas é autenticação. É de autenticação. Nav item. Boa. Vamos dar um zoom. Não vem com nenhum JavaScript. Aqui, porém, tem um exemplo de implementação que faz. É, realmente tem JavaScript. Eu tava meio confuso, tipo, como que vai abrir a parada com CSS? Mas como eu não manjo nada de CSS, hoje em dia tem umas coisas muito loucas, até fazer cálculo com CSS. Ele vai ver que tem alguma parada que entende eventos, né? Tipo, evento do clique do mouse, por exemplo. Enfim, aqui aparentemente resolveria o problema. Vou colar aqui, talvez eu nem comite esse código porque eu não revisei aqui. Não. Vamos só ver se funciona. Haha, funcionou. Ah, vou deixar comentado. A gente melhora esse código aqui, porque eu já vi que tem umas coisas meio ruinzinhas aqui. Beleza? Apesar de estar usando sintaxe nova e tudo mais. Enfim, vou deixar comentado aqui. Cadê? Eu tinha achado uma coisa parecida. Aqui, ó. Como ter um ícone no navbar item. Não é um ícone que a gente quer, mas talvez seja parecido. Teve o nav item também que o Eric mandou aqui. Deixa eu ver. Nav item. Vamos colocar uma classe aqui, navbar item, vamos ver se funciona out of the box. Sumiu. Mas não foi isso não. Vamos zoar no Google de novo. Tento usar spam. Cara, não é possível que não tenha isso na documentação. Será que chato? Nossa, coloquei a chat no full screen. Era pra colocar, sei lá. Ah, bem melhor. Vou dar que eu não vejo vocês. Eu já vou voltar já, só pra ver se eu acho. Essa parada aqui. Mas que fala alguma coisa de spam. Além do lombudinho ali, né? Mãe. Caraca. Cara, que é chato. Vamos ver. Bruno, não text. Dizem que a diferença entre um júnior e um sênior é a sua habilidade de procurar no Google. Eu gosto muito dessa frase. Não é totalmente verdadeira, mas é muito engraçada. E eu tô falhando miseravelmente. Acabei de perder 5 XP aqui nessa parada. Bom, não vou perder mais tempo com isso. Depois eu dou uma pesquisada aqui. Deu uma arrumada na impressão minha. Nem sei o que eu fiz aqui. Foi o P que arrumou? Tava todo torto, né? Aparentemente tá alinhado, assim, pelo menos. Cara, tá resolvido? Tô tentando resolver uma parada que já tá resolvida, é isso mesmo? Vou tirar o P. Tô tentando só de um pouquinho, sabe, sei lá por quê. Bom, eu vou voltar o P.
tava resolvido. Não tá ruim assim, não, né? Gostei. Enfim. Sempre dá pra melhorar, lógico. Mas. Na verdade, vem aqui. Fix. Dev. Vamos resolver o. Não, vamos resolver o. Vamos terminar esse 5 e daí a gente fecha a live, beleza? Tá dando 1 hora e 50 já. Falei que ia mirar em 1 hora e meia. Mas vamos lá. Melhorar o layout do form. Então vamos lá. Fecha essas duas coisas aqui. Na view. New. A gente vai ter sugerir live que tá com o H1. Né? Esse back não tá muito legal. Aqui, vou tirar esse, mas esse voltar aqui. Não tá muito legal, eu vou tirar, só que aqui é editar. Vamos lá no new primeiro. Eu vou copiar o H1, na verdade o H3, né? Eu vou copiar lá do index. Então vamos lá. Ver lives. Apaga isso aqui. Esse. Opa! Na verdade. Na verdade é só isso. Lá no edit. Deve ser muito parecido. Ah, tem que apagar os links. Show, claro. Apaguei a view show, né? Apagar esses dois aqui também. Red, vou apagar. Tudo, quase. Só que mesmo, sugerir lives. Editar live. E lá no meio faltou o nome, né? Sugerir live. Vou arrumar aqui. Beleza? Então vamos lá. Essa é a página new, sugerir live. E editar live. Show de bola. Então vamos lá no sugerir primeiro. Na verdade, a gente vai editar os dois juntos agora, porque a gente vai mudar nada. Não vai mudar nada porque eu fechei lá. Raiva. Estamos de volta, amigos da Rede Globo, com a turma aberta Form. No Form tem essa parte de erro, a gente vai mudar também. Por que a gente vai mudar? Os flat messages é o próximo item aqui, então eu vou tirar essa parte aqui. Cadê? Isso aqui? Não, tudo inteiro. Comprou um item também. Show de bola. E eu tiro os parênteses aqui, porque. Eu gosto de tirar os parênteses. Mas sempre. Quantos forms eu tiro? Meu pote. Aqui no suprimento. Vou paginar aqui para os comentários. Lucas, no usuário logado tenta essa tag. Level item has text center. Ah, o Ricardo tá falando que a janela tava redimensionada. Pode ser isso. A janela tá pequena. Não, mas aquela hora apareceu muito escroto. Apareceu tipo desalinhado aqui, não era? Sei lá. Enfim, tá resolvido. Que bom que tá resolvido. Eu não tenho a menor ideia do que essa classe do Eric faz. Então vamos testar. Então, cara. Layout. Application. Aqui tem um level bar item, né? Que eu tava procurando. Mas é um link. Demo P. OS. Ele mandou. A única coisa que fez foi tirar o meu espaço, sabe? Sei lá por quê. Tem que ver se o espaço funciona. Eu vou deixar sempre. Valeu, de qualquer forma, Eric. Vamos mudar nosso formulário, então, porque esses campos aqui estão horríveis. Estão bizonhos. Deixa eu abrir e falar. Achei. Formulário. Acho que dá pra gente usar esse tipo mais padrão aqui mesmo, né? Show de bola. Vamos copiar. Eu corto embaixo. Vou copiar de novo, porque não copiou. Agora sim. Nossa, muita coisa aqui. Vou copiar só o primeiro trechinho aqui. Aí esse field eu vou mover aqui pra dentro. Inclusive é a mesma classe do próprio Rails, né? Que criou pra gente.
Aí tem a label com classe. Nossa, eu tô copiando daqui, aqui, eu tô copiando errado, desculpa. Tá, classe é label. Classe label com o nome, tá? Aqui a gente tem uma de control. Input com a classe. Não, a classe do input é input. E a gente fecha a nossa. Como é grande, mas legal. Vamos ver como que a gente diminui. Talvez seja com esquema de dividir por colunas, né? Se eu não me engano, é alguma coisa desse tipo aqui, ó. Vamos ter completo, né? Columns, e aí eu tenho uma outra div chamada column. Staff? Eu acho que é isso. Só explico, tá? O que é isso? Seguinte, columns é o equivalente ao row do Bootstrap. E column seria equivalente a cada uma das colunas. Então, tipo, call. Na verdade, hoje em dia, no Bootstrap, quase dá só call. Né? Seria equivalente ao call. Tá? E aí eu poderia adicionar duas ou colocar esse half para ele garantir que é sempre metade. Beleza? Aí não fica tão gigantão. Tava antes. Essa é a classe do text input é diferente. A gente tem. Desculpa, text input, não, text area. Text area. E basicamente em vez de input, a gente tem uma classe text area. Eu vou duplicar tudo isso aqui para ficar mais fácil. E aí, em vez de subject, a gente vai colocar description. Em vez de text field, a gente vai colocar text area. Em vez de assunto, a gente vai colocar descrição. Em vez de label, não, label é a mesma. O que muda aqui é text area. Show? E por fim, ali é um botão, né? Então, simplesmente, faz button. Poderia usar. O parâmetro até legal porque a gente muda aqui o nome do que estava antes. A gente coloca assim, sugerir. Tá? E aí a gente pode colocar isso. Melhor já, hein? Tá com uma cara um pouco mais elegante. Ficou legal. Vamos ver se o menu. Desculpa, não, a página. O editar também ficou legal. Provavelmente eu tenho que mudar isso aqui. Ah, na verdade, isso aqui é o form, é uma parte. Então eu tenho que mudar para os dois. Né? Vamos fazer assim, fica mais fácil. A gente muda para salvar. Pronto, aí funciona para os dois. É o que eu faço quando não importa muito, que é nesse caso. Né? Então, editar, salvar. E o outro tem, já falava em cima, sugerir, né? E a gente tem que salvar também. Beleza? Não tá mostrando o patch message, né? Acabei de clicar aqui em salvar. Mas acho que é o próximo item. Correr isso aqui. Update form. Não é a mesma coisa? Acho que é a mesma coisa. Eu não tenho duplicado, né? Vamos então arrumar as flash messages. Primeiro vamos ver como é que funciona as flash messages. E se é que o Buma tem alguma coisa do tipo. Notification? Vamos ver se é isso. Eu acho que é isso, hein? Foi de bola. Pode usar esse verdinho para quando for a mensagem de que deu tudo certo, né? A mensagem de sucesso. E o vermelho para quando deu errado. Então vamos lá. O verdinho é sucesso. Como diria o Xaropinho. Ainda passa isso? Não sei que eu vejo falar disso. Ai, integridade, né? Tá, vou abrir o application layout. Vou colocar isso aqui. Lá em cima, não. Em cima não, na verdade,
Acho que ficaria melhor do leve, melhor depois do leve bar. Vamos lá, do leve bar aqui. Fecha ali, depois tem uma section. Eu vou abrir uma section só para ele. Se ficar ruim, a gente muda. Fechou? Será que eu deveria colocar aqui junto com ele? Eu acho que eu vou colocar junto com ele. Faz mais sentido. Ah, ficou show de bola, hein? Tudo bem que essa mensagem aqui é gigante. É, tá com zoomas ainda, assim, bem gigante. Mas tá legal, vamos se clicar, fecha, não fecha, porque já está. Não tem problema, a gente resolve junto isso aqui daqui a pouquinho. Botão de delete, aqui tem a mensagem, né? Tá legal, como é que a gente resolve isso aqui? Né? Como é que a gente faz? Ah, Thiago, me lembrei de uma coisa. Aqui nesse caso, né, tem gente que viria aqui e escrever assim, flash, message, ou mensagem de alerta, como você quiser chamar. É, posso colocar um comentário aqui no HTML, né? Aí eu poderia fazer aqui e até fechando depois embaixo, no caso aqui. Alguma coisa do tipo, né? Vou lembrar aqui. Aqui o texto depois. É, o jeito de resolver isso aqui sem comentários é você extrair isso aqui para uma parte. Né? É legal também e não fica um application layout de 500 milhões de linhas. O que eu gosto de fazer também. Aliás, eu gosto de extrair, não de ter um arquivo desse tamanho. Tá, então, vamos lá. Vamos extrair isso aqui rapidinho para um... Para uma partial, então ender flash messages. Olha só, fica bem elegante aqui. E aí a gente vem aqui em layouts e adiciona um novo arquivo chamado flash messages.rb. Tem gente que gosta de criar uma pasta chamada shared, né, de compartilhar a shared, tipo assim, né? Eu tendo a não usar elas porque não, você já pode usar direto a pasta layouts. E, enfim, quando é uma coisa separada, você também usa nas pastas de cada recurso, né? Quando é coisa de live, por exemplo, ou coisa de outras coisas. Coisas de outras coisas. Quando é páginas de outros recursos. E, enfim, eu tento não usar, mas de vez em quando pode ser que você queira usar no projeto inteiro, e aí, enfim, vai de cada projeto. Nesse caso, eu estou usando no layout, então faz sentido eu deixar aqui. Beleza? Vamos recarregar aqui só para a gente ver aqui, tá funcionando. E não está, porque faltou colocar aqui application, porque a gente está dentro da pasta application. Então é isso. Flash messages, flash messages. Application. De certo, geralmente ajuda, mas nem sempre. Ele está procurando application. Vamos colocar layouts? Não. Aqui ele geralmente mostra as pastas que está procurando. Então, views. Views, layouts, application, flash messages. Parece certo para mim, hein? Prever essa tentativa, você não muda nada e recarrega para ver se funciona. Eu faço um texto. Você não muda nada e vai que por acaso volta a funcionar. Nunca em, sei lá, 15 anos de carreira, nunca aconteceu de resolver. Mas eu continuo tentando. Ai, ai. Deixa eu ver. Application. Nossa, eu tô fazendo besteira. É layout, só não tem nada de application. Cara, que drogado. Pronto. Resolvido. E aqui a gente vai fazer o seguinte, a gente não vai exibir o tempo todo, né? A gente quer um array do flash. E o flash tem essa parada muito louca. Deixa eu fazer o seguinte, eu vou colocar um binding.try aqui. Vou recarregar a página, só para mostrar para vocês como é que funciona internamente o Linux, né? Ah, um detalhe, se você estiver no try e limpou sua tela, e você quiser saber onde que ele parou, você pode mandar esse comando where am I? Né? Três palavras aqui, na verdade. Where am I? Tipo, onde eu estou? E ele te mostra, ele imprime de novo na tela que ele mostrou lá no começo. Caso você tenha
apagado, né? Se ele queria voltar, igual eu tô voltando no tempo aqui, ó. Caso você não queira, você queira recuperar onde estava, só digitar where am I, beleza? Tá, por que eu fiz isso? Porque eu quero mostrar que criança variável flash. Né? Essa flash é um flash hash do action dispatch, tá, você não precisa saber tudo isso aqui. O importante é você saber que ele tem esses dados, né? Então ele está falando aqui no caso que a sugestão de live foi atualizada com sucesso. E a gente quer fazer um loop para isso aqui. E a gente não precisa acessar essa variável de instância aqui manualmente, tá? A gente pode fazer um init. Se eu não me engano, vamos apresentar isso rapidinho aqui. Mas eu acho que dá para fazer um init. Set, por exemplo. E é isso aí. Aí ele retorna o flash aqui para você. Desculpa, o hash aqui para você. Então, na verdade, aqui, como é um array que tem uma key e um value, né? Você tem uma chave em valor, você pode até colocar assim, a type, que seria o tipo, né? Se é um alerta ou um erro, e aí depois coloca mensagem. Olha só que louco, message. Então eu vou mandar exibir o tipo, por exemplo, né? Ele imprimiu aqui notice. E se eu colocar message, teoricamente, ele vai mostrar a mensagem. Isso aqui é muito legal pelo seguinte, a gente recorta aqui. Vou até trocar já, aproveitar esses xzinhos aqui do Rails, do RB. E aí eu faço assim, ó. Eu vou colocar um do, tá? Porque vai ter mais uma linha. Essa aqui. Lá embaixo eu coloco o and. Não precisa do símbolo de igual, tá? Porque a gente não vai imprimir isso aqui, senão até vai ficar um monte de coisa poluída lá. O que a gente vai fazer é um loop. Então, se for do tipo notice, eu vou exibir isso, certo? Success. Se for do tipo alert ou error, não sei qual que é o padrão do Rails, mas acho que é alert. Vamos conferir aqui no controller. Controller aqui é alert. Tá? Então quando der um erro, a gente mostra alert. Para fazer isso aí é muito simples, tá? A gente pode adicionar um if, mais ou menos assim, ó. Type. Se é do tipo notice, nem precisa especificar o alert, na verdade. Se é do tipo notice, eu mostro isso aqui, isso success. Caso contrário, eu vou exibir. No caso, o outro é is danger. Danger? Eu acho que é isso. Danger, isso aí. Faz sentido? Tá tranquilo até aqui, galera? Vocês estão acompanhando aí? O Romário tá mandando, where am I no binding.py tem um atalho que é cifrão, boa, cara. Nossa, fazia muito tempo que eu não usava isso, eu nem lembrava. Cifrão, não funciona, cara. Acho que é cifrão ponto alguma coisa, não é? Cifrão ponto? Não, cifrão ponto é outra coisa. Deixa eu ver as pessoas que se mandam. É. Mas, boa. É isso aí mesmo. Enfim, de qualquer forma, eu geralmente digito, tipo, digita até o R, aperta o tab, ele completa para mim, já é suficiente. Bom, deixa eu baixar isso aqui, voltar lá para o nosso código. E aqui, em vez de full bar, né, eu vou exibir minha message. Tá? Aí vamos ver se fica legal. No caso, não tem mais, então vamos criar mais uma. Perdi a conta já, eu acho que está na 3. Salvar. E olha só faltou a classe. Por algum motivo ele pegou a classe errada. Mas funcionou já. Deixa eu ver, não mostrou nenhuma. Eu provavelmente esqueci o igual. Acabei de comentar agora há pouco no outro igual. Editar, salvar e pronto. Foi de bola. Deixa eu pegar algum caso aqui que eu não. Pô, vamos sugerir uma live e tentar salvar sem adicionar nada. Pronto, não funcionou. O que que não funcionou? Porque lá no controller a gente não adicionou essa parada. Então o que que eu estou tentando fazer? Criei uma página de sugerir live, né? Entrei na página new, tentei salvar, e como a gente tem uma validação do assunto é obrigatório, ele não funciona. Então vamos lá, live, está aberto já aqui. Então vamos lá, tentou criar, salvou, salvou, se não salvou a gente mostra. Flash now, tá? Quando a gente não tem, quando é um redirect, a gente não precisa do now, a gente nem deve usar o now. Quando é um render, a gente usa o now. Então, não é assim, tô falando besteira, é now
Sim, acho que é. Nossa, deu branco. Como é que contar se deu ruim? Deu ruim. É assim mesmo. Sugestão. Não. Em vez de colocar uma mensagem, a gente pode colocar live.errors.fullmessage. Errors retorna, se eu não me engano, ele retorna um hash cheio de coisas. E aí, fullmessage é um dos métodos que ele responde, que retorna um array de mensagens. E aí, a gente pode ou fazer um join com vírgula ou com espaço, com vírgula seria melhor, ou ainda tem um outro método que é o toSentence. Funciona mais ou menos assim, ó. Vou abrir um Word console aqui. A gente tem um array, por exemplo, vamos supor, deu ruim e deu merda. A gente tem esse array. Se eu fizesse com um join, se eu fizesse só o join, ele junta tudo sem espaço e aí deu ruim mesmo. Vou colocar com vírgula, ele mostra assim, mas não é tão legal porque. Na verdade, vamos colocar mais um aqui, ficou melhor. Deu pior. Deu pior, não existe, né? Full. Tá? Então ele colocou vírgula para separar todos eles. Em vez disso, eu vou colocar o toSentence. Sabe o que acontece? Ele coloca vírgula no primeiro, vírgula no segundo e o end, né? No caso, aqui está configurado para inglês. A gente já mudou para português. Então ele vai colocar um e outro, né? No caso, só vai ter um erro ali, porque é só. No nosso model lá, a única validação que a gente colocou, se não me engano, foi para o assunto. É isso mesmo. Mas é bom a gente estar preparado para o futuro, então toSentence vai resolver. Vai colocar vírgula e depois a gente muda a configuração para português. E aí ele muda certinho. Tá? Então, subject can't be blank. Tá? Deixa eu só anotar aqui, mudar. Para eu. A gente vai usar a gem 820 e a gem device 820. Bom, mensagens flash adicionadas. Tá? Estão em inglês ainda, mas porque é só o padrão do inglês. E se eu colocar aqui alguma coisa, né? Tipo, FUNFA, ele vai falar sugestão de live foi criada com sucesso. Então, beleza, show de bola. As flash messages estão funcionando. Quando você sai, ele mostra, né? Tipo, você precisa logar para continuar e tal. Quando a gente adiciona essa gem device 18 anos, ele já traduz todas essas mensagens. Faltou melhorar o layout aqui, né? Do device. Se alguém quiser mandar como pull request antes da próxima live, show de bola, manda bala. Esse é o tipo de coisa que a gente conversou lá no começo, que eu acho que faz sentido, né? Faz sentido, tipo, deixar como pull request, porque a gente já fez isso para outras páginas, então não faz. A gente não precisa ficar perdendo tempo para fazer várias vezes. Tá, joia? Talvez se ninguém fizer, eu mesmo mande um pull request lá pra gente não perder tempo com isso aqui na próxima live, tá? Galera, é o seguinte, a gente passou um pouquinho do horário já, são 2h11 de live. Eu vou deixar essas próximas coisas pra próxima, tá? Eu subestimo a minha capacidade de enrolar. Porque a minha ideia era falar sobre a votação, né? Até o título da própria live, que é falar de votação, para a gente ordenar. Até deixei aqui uma página da documentação do Rails para mostrar esse lance aqui de caching, de contagem, esse tipo de coisa. Mas eu falei que não queria enrolar mais e já tá com 2h12, acabei de ver aqui. Então eu vou deixar tudo isso aqui para a próxima live, porque eu respeito o horário de vocês. E eu também tenho meus compromissos, tenho meu horário. Então eu não quero enrolar mais. E a gente deixa essas coisas para a próxima live. Pode ser? Fechado? Eu até vou cadastrar esses próximos assuntos aqui para. Não, não faz sentido cadastrar no próprio slides, não. Eu vou deixar aqui, a gente abre esse arquivo aqui e continua dele na próxima live. Beleza? O Romário está falando aqui que apenas o cifrão funcionou. Talvez você tenha um atalho. Tem um arquivo, Romário, que chama. Você pode definir alguns atalhos, métodos, algumas coisas. Talvez você tenha tipo um def cifrão aí, não sei se funcionaria isso. Talvez você tenha uma variável, não sei. Alguma forma você fez um alias dentro do seu try.
RC que faça isso, tá? Talvez seja isso, não sei. No meu não funcionou. Não sei, pode ser alguma configuração que a gente tem diferente, sei lá. Tá joia? Bom, eu vou comitar tudo isso aqui e vou fazer um push. Olha o perigo. Nossa, tudo de tanto errado, hein? Status. Eu vou fazer. Nossa, cara, os outros arquivos. Nossa, eu fiz um git stash. Tudo bem, tudo bem. Eu fiz um git stash. É só a gente voltar, faz um pop. Meu Deus! Viu? Quer digitar enquanto fala, quer fazer tudo ao mesmo tempo. Quase que eu perco tudo. Tá bom, não foi tanto assim. Tô exagerando. Eu vou comentar com calma depois que eu finalizar a live aqui e mando pro GitHub caso vocês queiram dar uma olhada. Joia, porque eu não vou comentar tudo em um commit só. Não vamos fechar tudo em um commit só, eu vou mandar em commits separados para fazer mais sentido. Beleza? Galera, o que vocês acharam sobre a live? Foi legal? Foi. Acho que foi um pouco mais enrolada, né? Porque eu não manjo tanto de Boom, então. Enfim, fui fazendo aqui junto com vocês, estudando a documentação e tal. Mas no mundo real é assim que funciona, né? Às vezes a gente pega um projeto novo, não dá pra gente aprender tudo, né? Da manhã, depois vai acabar surgindo outro framework CSS e a gente vai ter que aprender de novo. Não necessariamente, né? Mas é interessante a gente sair da nossa zona de conforto e aprender coisas novas. Então, foi uma coisa que eu quis fazer, né? Usar uma parada que eu não manjo tanto, mas foi legal, porque aí vocês veem tudo como é que é o passo a passo, quando eu erro, como é que eu procuro no Google. Esse tipo de coisa, né? Eu vou mostrando as anotações, os rascunhos que eu vou fazendo. Faltou mostrar umas coisas aqui. A gente deixa para a próxima live. E é isso. Me dá um feedback, pá. Manda nos comentários, por favor, o que vocês acharam. Se foi legal, se vocês estão curtindo, se tem alguma coisa que dá para melhorar, alguma coisa que eu possa preparar para a próxima live. Me manda nos comentários, por favor. Enquanto isso, eu vou ler os que já tem aqui. O Romário mandou show, pode ser. Pode ser o lance do cifrão, né? Tá uma live code top, mano. Estou curtindo também. Minha net caiu. Peguei nas metades. Ricardo, vai ficar gravado se quiser assistir depois. Você pode assistir inteiro, né? A versão completa. Assim que eu fechar aqui, já vai ficar disponível. Ficou massa. Mensagem retida para análise foi algum link, então eu vou mandar exibir. Todo mundo vai poder ver. Vamos template, vamos ver o que é. Um template plugin, que ideia massa para um pull request, cara. Olha aí, foi de bola. Se alguém quiser se aventurar, tá aí o link aqui que o Eric mandou. Cara, se eu tivesse um troféu para entregar nessa live, esse troféu ia pro Eric, cara. O cara mandou vários links, participou pra caramba, mandou várias documentações, links de documentação, deu várias ideias da documentação do Buma. Show de bola, Eric. Se tivesse um troféu, esse troféu, cadê? Troféu. Vai para o Eric. Vai para ti, cara. Show de bola. Valeu pela participação aí. Mandou benzaço. Mandou muito bem hoje. Deixa eu ler os comentários que eu perdi aqui. Terminando aqui, eu vou fazer. Vou dar andamento no meu teste para um trampo aqui de Ruby. Massa, Ricardo, show de bola. Fabrício mandou muito top. Passa de login. Página de login do Buma. Live assim é show. Valeu, Fabrício. Show a live. Valeu, Eric. Foi muito bom, legal ver que você também teve dificuldades no Boom, assim como seria com qualquer um de nós que ainda não manja bem. É isso aí, Romário. Caras, e digo mais, cara, às vezes eu tô trabalhando, fazendo pair programming com um colega de trabalho, né? Sei lá, eu tenho que fazer uma coisa, um exemplo bobo, né? Tem que fazer um validate, uniqueness, aí eu tenho que colocar um escopo, e tem que colocar, sei lá, uma mensagem, aí tem que colocar não sei o quê. Cara, a gente não lembra de todas as paradas de core. O que eu tenho muito é snippets no meu editor, né? No Atom eu não tenho nenhum, justamente para me forçar a digitar a parada manualmente, porque é bom para os alunos, é bom para quem assiste as lives. Mas no meu editor do dia a dia, que é o Vim, eu tenho muitos snippets, então eu digito uma coisa, ele já completa tudo lá para mim. E aí é bom e é ruim, porque você acaba não decorando, mas também, cara, é bom a gente liberar RAM do nosso cérebro para a gente. É bom a gente liberar RAM do cérebro para a gente guardar o que precisa ser guardado. Né? Às vezes a filosofia, a arquitetura de um código, esse tipo de coisa é mais importante do que a sintaxe em si. Porque a sintaxe é de boa, se você esquecer, você joga no Google e você acha. Né? É uma prova com consulta, se fosse um curso, né? Uma faculdade, uma escola, sei lá.
Então, eu gosto muito de não decorar coisas que não precisa, né? Libera RAM do cérebro. Libera SSD também. O que mais? Live code na Vera. Acho que era na veia. Na veia. Isso aí, brother. Resolvendo os problemas à medida que vão aparecendo. É isso aí. O Eric mandou um sorrisinho, porque ganhou o troféu, né? O troféu virtual aí pra ti. Rachou. O ritmo ficou bom. Ficou um pouco mais lento do que a live passada ficou, cara. Porque, né? E ele falou, mas totalmente compreensiva por conta das Zaída. Eu li zona antes de saída, ficou Zaída. Saída da zona de conforto. É bem isso aí, Rafael. Bem isso aí mesmo. A ideia é no próximo. Não falar tanto de Buma. Na verdade, eu vou tentar meio que deixar tudo pronto já, a parada do Buma. E aí a gente se foca na parte de votação, de ordenar. A gente pode até começar a criar testes. Eu não vou prometer muita coisa, porque, meu, essa live era pra ter 1h30. Eu já tá com quase 2h20. Então, não vou prometer muita coisa. Mas talvez na quarta, na quinta, na sexta, a gente coloque testes, a gente faça uma API. Tem um outro projeto que eu tô a fim de criar também, que. Cara, esse projeto envolve tudo, assim, desde app mobile até embedar vídeos do YouTube, do Vimeo no projeto, sistema de comentários com moderação. Cara, é um projeto bem mais completo e acho que vai ficar bem legal porque a gente vai poder fazer junto. Né, talvez eu até comece ele pra gente fazer toda essa parte básica de novo, não ficar muito maçante. E a ideia é basicamente assim: cada live tem um assunto principal. O assunto dessa live aqui foi Buma, por isso que foi mais lento, porque eu não manjo tanto, mas o assunto principal, para cada live vai ter um assunto principal. E aí a gente vai falando de uma dica aqui, uma dica ali, fala um pouco de Rails. Você sempre vai fugir um pouco do escopo e tá tudo bem. A ideia é essa mesmo. Mas eu acho legal ter um assunto principal para cada live. Show? Tem mais algum comentário? Não, é isso aí. Bom, galera, então eu vou fechando a live por aqui. Fechando a live. Não tem como fechar. Vou finalizando a live por aqui. Obrigado por todo mundo que acompanhou aí. Vocês são demais, cara. Vocês são massa demais. Obrigado por estar acompanhando. E vamos divulgar lá as lives para que no próximo tenha o dobro de pessoas. Eu vou fazer uma campanha, como eu falei, né? Fazer uma campanha para ter mais gente. E me ajuda a compartilhar. Manda para as pessoas que vocês acham que pode ter interesse, que querem aprender a programar. E, enfim, todo esse conteúdo aqui com certeza eu poderia empacotar e vender, mas eu estou fazendo de graça. Então, em troca, eu queria humildemente pedir para que vocês compartilhassem, porque pode ajudar mais pessoas. E, enfim, me ajuda também. Tá joia? Meu, muito obrigado e tamo junto. A gente se vê na próxima live. Deixa eu ver, chegou mais um comentário aqui. Poderia ter um projeto de exemplo, de um exemplo aí para implementar a API do Google Maps, onde eu colocaria do ponto X até o Y. Show de bola, Ricardo. Boa ideia. A gente pode. Você pode mandar essa sugestão no próprio Easy Lives, que é, a URL é. Cadê? Tá fechada. A URL é essa aqui, ó. Easy Lives, aqui. Vou mandar no grupo aí. No grupo? Não, no chat, desculpa. Mandei aí, beleza? Manda a sugestão lá, e aí, assim que a gente fizer o esquema de votação, a pessoa vai poder. Todo mundo, né? As pessoas vão poder ir votando, e aí os assuntos vão pra cima e pra baixo. E aí a gente dá foco no que for, no que tiver mais em cima, né? Com maior prioridade. Beleza? Bora divulgar nos grupos de Slack e de Telegram das lives. Show de bola, isso aí, valeu. Abraço, Lucas, não desanima não, um dia vai bombar aqui. É isso aí, cara. O meu canal do YouTube anda meio abandonado, né? Eu foquei muito no Instagram. O Instagram tá com quase 10 mil seguidores. Eu fiz muita. Eu tô dando muita atenção para os alunos do curso nesse momento, porque eu abri curso. Desculpa, eu abri as inscrições no mês passado, então eu tô regravando algumas aulas, tô dando atenção focada lá. Mas agora com as lives eu começo a dar foco aqui pro YouTube. Então a ideia é fazer o canal crescer e as lives espero que me ajudem. Tá certo? E é isso aí, cara. Não pode desanimar que um dia vai bombar. É isso aí. Show de bola, galera. Mandei no grupo do One Bitcode para ajudar a galera. Show de bola, cara. O Scores é gente finíssima. Para quem não sabe, até a gente já gravou lives juntas aqui no canal. Procura aqui no meu canal que tem uma live que a gente gravou junto. Juntos. E, enfim, cara, gente finíssima. Tá joia? Isso então, chega de enrolação. Muito obrigado por todo mundo que acompanhou e eu te vejo sexta-feira que vem, no mesmo horário, às 8 horas, aqui no YouTube, lucascaton.com.br/lives. Beijo lá, valeu!